Bom dia a todos. Sobre a proteção de Deus, iniciamos nossos trabalhos. Declaro aberta a 12ª Reunião Pública Ordinária da Diretoria da ANEL de 2019. Hoje temos quórum de quatro diretores. O diretor Rodrigo Limpe está em viagem a serviço, portanto, estamos aptos a deliberar. Temos alguns comunicados a fazer. A presidência comunica que a ANEL... Nesta terça-feira teremos na Câmara dos Deputados, a partir das 14h30, na Comissão de Minas e Energia, audiência pública para tratar da tarifa de energia, ou seja, tratar de ações para a desoneração da tarifa. Amanhã, quarta-feira, ANEL participará da Conferência Itaú Utilities com os analistas financeiros do Itaú lá em São Paulo. Também na quarta-feira, no Auditório 1 da Fiesp, em São Paulo, será realizada a audiência pública de revisão tarifária da Eletropaulo para o período de 19 e 23. Na segunda-feira que vem, dia 22, temos uma audiência pública encerrando o prazo. Trata-se da audiência pública número 9 que visa obter subsídios para definição da metodologia de cálculo e atualização da taxa regulatória de remuneração de capital do segmento de geração e transmissão. Então, a audiência pública da UOC, da AG e da AT, encerra o prazo de contribuição documental dia 22. E tivemos, semana passada, a audiência pública, a sessão presencial aqui na agência. São esses os informes da semana. Feito esses informes, então... Questiono os senhores diretores é, se existe algum ajuste na ata da reunião passada, 11. Não tendo ajuste, então declaro aprovada a ata da 11 reunião pública ordinária da diretoria Daniel de 19 e solicito ao secretário-geral que apresente os pedidos de preferência, os de sustentação oral e a ordem de julgamento definida por essa presidência. Bom dia a todos. Informo que existem processos no bloco, que são os itens 12 a 37, que estiveram disponibilizados desde a última quinta-feira. Foram retirados de pauta os itens 10 da pauta comum e 20 do bloco. Temos pedido de sustentação oral para os itens 4, 5, 8 e 16. Há um voto vista, que é o item, 17, item 11. A ordem da, da pauta ficou. Processo: 5, 8, 4, não, desculpe, houve um engano aqui. É 5, 16, 4, 8, 1, 2, 3, 7, 9 e 11. Então, do... temos dois processos retirados de pauta, o item número 10 da pauta comum e o item 20 do bloco, e um processo destacado do bloco para a pauta comum, trata-se do item 16. Então, senhores diretores, submeto a, a julgamento o bloco, observando que o item 16 foi destacado. Voto pela aprovação do bloco. Aprovo o bloco. Também aprovo o bloco. Também voto pela aprovação de todo o bloco. E assim proclamo que a diretoria Daniel, por unanimidade, aprovou o bloco da 12 ª reunião pública ordinária de 19. Solicito ao secretário-geral que chame o primeiro processo da ordem do dia para julgamento. O primeiro processo é o item de número 5. Processo 48.500.002311. 2018, traço 36. Assunto recurso administrativo interposto pela CELG, Distribuição S.A., em face do auto de infração 1 de 2018, lavrado pela Agência Goiana de Regulação, Controle e Fiscalização de Serviços Públicos, que aplicou penalidade de multa em decorrência do descumprimento dos de dispositivos legais relacionados aos procedimentos de apuração dos indicadores de tratamento de reclamações. Diretor Relator Sandoval de Araújo Feitosa Neto. Bom dia, senhores diretores, senhor procurador-geral, senhor secretário-geral, senhoras e senhores presentes na 12ª reunião pública ordinária da diretoria da Anel e todos que nos acompanham pelo canal da agência no YouTube. É, no período de 6 a 10 de novembro de 2017, a Agência Goiana de Regulação, Controle e Fiscalização dos Serviços Públicos, AGR, realizou ação fiscalizadora na CELG Distribuidora, a partir de agora denominada Enel Goiás, com o objetivo de verificar a apuração dos indicadores de tratamento das reclamações, quais sejam duração equivalente de interrupção, DER, frequência equivalente de. Interrupção, Reclamação FER, referente ao ano de 2016. Foram registradas cinco constatações, quatro não conformidades e uma determinação, todas constantes do relatório de fiscalização 2 de 2017 da Agência Goiana de Regulação, parte integrante do termo de notificação 02 de 2017, de 27 de novembro de 2017. A distribuidora manifestou seu TN por meio da correspondência 146, de 28 de dezembro de 2017. Em 19 de janeiro de 2018, a AGR decidiu pela lavratura do auto de infração 1 de 2018, pelo, pelo qual aplicou penalidades de multa no valor de R$ 1.184.775,94. Correspondente ao percentual de 0,02% do faturamento anual da distribuidora. A autuada interpôs recurso administrativo no âmbito de atuação e esfera de competência institucional da agência estadual. A AGR decidiu ratificar a decisão proferida modificar o enquadramento e corrigir a dosimetria da não conformidade NC3. Assim, alterou-se o valor da multa aplicada para milhão sete reais e 66 centavos. De maneira que, após o exaurimento das respectivas instâncias administrativas recursais da AGR, restaram confirmadas as não conformidades 1 um, 2, 3 e a determinação D1. Persistindo ainda o inconformismo da Enel Goiás, houve a interposição de novo recurso administrativo, por intermédio da correspondência DR-050, de 31 de março de 2018, submetido à apreciação da ANEL enquanto última instância administrativa. Em 11 de maio de 2018, a AGR encaminhou os autos à ANEL para análise e decisão em última instância administrativa. Na sessão do sorteio público ordinário de 20, 20 de 18, realizada em 21 de maio de 2018, o então diretor Tiago de Barros Correia foi sorteado como relator do presente processo. Em 1 de outubro de 2018, em razão do término do o então diretor relator, o processo foi a mim redistribuído. Em 25 de março de 2019, a Procuradoria Federal, junto à ANEL, Procuradoria Federal, aprovou o parecer número 86 de 2019, mediante o qual opina pelo conhecimento e desprovimento do recurso administrativo interposto, para fins de manter o auto de infração 1 de 2018. É o relatório. Informo que a pedido de sustentação oral, Senhora do senhor Luiz Gazulio Júnior. Informo que o senhor tem dez minutos para sua exposição. Obrigado. Bom dia, senhores diretores, secretário-geral, senhor procurador. Conforme bem relatado aqui pelo doutor Sandoval, né, uh, é um processo de auto-infração de em que eu gostaria de destacar alguém, apenas dois itens aqui do da contextualização é um período de, de fiscalização de indicadores de 2016 de janeiro a dezembro em que o novo controlador a Enel entra ah, na companhia em fevereiro de 17 nós tivemos aí o período de fiscalização até novembro de 17 que culminou sim com o alto de infração em janeiro de 18 e a defesa e, e demais manifestações junto à Agência Estadual e à ANEL, uh, chegando hoje nesse momento de julgamento. O, o auto de infração ele tem a composição de três penalidades, né, mas eu vou focar aqui na penalidade N3, que é por uh, não realizar a avaliação adequada das reclamações dos consumidores. Né. Foram apenas 27 casos, num, num total de 397 reclamações. Essa penalidade ela ela teve o valor de 780 mil R$ 786 mil reais e a maior parte do, do alto de infração e o que que o que que nós estamos aqui uh, pleiteando né a gente a, a companhia não nega não conformidade foram, foram avaliadas aí as, as, as reclamações foram ouvidas as reclamações dos consumidores e de fato no entendimento da, da agência o enquadramento de procedência ou improcedência das reclamações foi feito de forma inadequada. O que, que a companhia uh, pleiteia aqui é uma aplicação né, de, de forma isonômica em um caso já precedente da Light, em que a mesma não conformidade, né, os mesmos, o mesmo enquadramento, a penalidade aplicada à Light à época foi de advertência então o, o que nós estamos pleiteando aqui não é o cancelamento da não conformidade sim o reenquadramento dela a penalidade de advertência né reduzir eliminando a multa de 786 mil e reenquadrando a é, como advertência assim como foi feito no caso da Light o processo aí do infração da Light zero um de 2018 então é, esse é o nosso esse é o nosso pedido né? que o reenquadramento da multa para é, trocando da penalidade de Multa para advertência. Obrigado. Procuradoria. Bom dia, doutor André. Obrigado pela sustentação oral. É, a Procuradoria se manifestou por meio do parecer número 86 de 2019, pelo conhecimento e desprovimento do recurso, de modo a se manter na sua integralidade a decisão da SFE no exercício do seu juízo de reconsideração. Bem, é, muito obrigado pela sustentação oral, doutor Gasulha. É, passo agora à leitura da fundamentação. O processo consiste na análise de recurso administrativo interposto pela Enel Goiás, em face do auto de infração 1 de 2018, que aplicou penalidade de multa em decorrência do descumprimento de dispositivos legais relacionados aos procedimentos. De apuração dos indicadores de tratamento das reclamações. Encaminho decisão no sentido de conhecer e negar provimento ao recurso administrativo interposto pela CELG. Manter a penalidade de multa aplicada pela GR no valor de 1 milhão e centavos, É o que se passa a demonstrar. Da admissibilidade. Nos termos do artigo 33 da Resolução Normativa 63, que dispõe sobre os procedimentos para regular a imposição de penalidades aos agentes intrasetoriais, o prazo para interposição de recurso será de 10 dias, contados do recebimento do auto de infração ou ciência da decisão recorrida. A distribuidora teve ciência da decisão da agência estadual em última instância em 21 de março de 18. Uma quarta-feira, de modo que o prazo recursal teve início em 22 de março, quinta-feira. Considerando-se o prazo legal de 10 dias, a data limite para interposição do recurso seria 2 de abril de 2018. Dessa forma, considerando que a correspondência 050 foi protocolada pela distribuidora em 2 de abril, o recurso manejado é tempestivo. Assim, preenchidos os requisitos formais. Da tempestividade, legitimidade e interesse, merece conhecimento o recurso administrativo interposto. Do mérito, registre-se que a SFE, por meio da nota técnica 21 de 2019, de 4 de fevereiro, efetuou análise detalhada do recurso administrativo, cujo escopo busca atestar: primeiro, se as constatações apontadas adequam-se às não conformidades aplicadas. Pela ação fiscalizadora. 2. Se essas não conformidades foram corretamente enquadradas na resolução normativa 63 de 2004. 3. Se a dosimetria utilizada é coerente, foi satisfatoriamente justificada e atende à prática estabelecida pela SFE. E, por fim, se a distribuidora apresentou argumentos técnicos que justificassem a descaracterização das não conformidades ou a modificação das sanções impostas. O quadro 1 apresenta um resumo das não conformidades mantidas pela última decisão da agência estadual. Então, a não conformidade 1, cadastrar incorretamente os registros de atendimento, não conformidade 2, não permitir a auditoria de 95 reclamações da amostras e não conformidade 3, realizar incorretamente as avaliações de procedência das reclamações dos consumidores e a determinação 1 que ser confirmada pela diretoria determina a revisão das informações consideradas na apuração dos indicadores referentes ao ano de 2016. Feita a devida e necessária contextualização, passa-se ao exame pontual de cada uma das não conformidades contestadas do recurso administrativo interposto. Constatação 2. Não conformidade 1. A não conformidade 1 decorre do fato da concessionária descumprir o disposto no artigo 183, parágrafo 1º da Resolução 414 de 2010, devido à comprovação de que a fiscalizada realizava incorretamente o cadastro dos registros de atendimento aos consumidores. A AGR, após a análise da amostra de 400 registros de solicitações, de informações, serviços, sugestões e denúncias, identificadas pelos números dos protocolos ou número da unidade consumidora, constatou haver duas irregularidades nos registros de atendimento. Especificamente tratam-se de protocolos indevidamente cadastrados como informação, sendo que deveriam ter sido cadastrados como classificação urgência/barra emergência, reclamação de interrupção de fornecimento e solicitação de serviço outros, conforme quadro abaixo. Apenas para contextualizar, quando uma reclamação ela é cadastrada como informação, ela não entra no cómputo dos indicadores, razão pela qual eh, tem que se observar a correta classificação quando se tratar de uma reclamação ou informação. A autuada manifesta-se para ambos os registros apresentados acima, fundamentalmente destacando que abre aspas. Em razão da indisponibilidade do serviço do sistema de gestão comercial, a emergência foi registrada via ATC, sistema de contingência, e o protocolo foi lançado no sistema como informação. Porém, expõe que isto não teria propiciado prejuízo ao cliente e nem erro de procedimento, assim como que os protocolos foram lançados no sistema e diante da abrangência diminuta e correspondente a 0,5% da amostra fiscalizada. 2 entre 400 casos. Seria possível a conversão da penalidade de multa em advertência? E 3, deveria haver alteração do enquadramento da não conformidade de NC1 do artigo 6, inciso 23, para o artigo 5, inciso 2, todos da Resolução 63 de 2004, ao entender que o processo de fiscalização se refere aos registros e tratamento de reclamações? Quanto ao item 1, registra-se a correção no posicionamento da AGR. E consequente manutenção da infração em comento, pois que a irregularidade apontada restou devidamente caracterizada e consumada a partir do momento em que houve os errôneos registros de reclamação e de solicitação de serviço como informação. Atinente ao item 2, frise-se que, independentemente da baixa abrangência infracional, entende-se que a infração em epígrafe, a juízo dessa relatoria, não é compreendida como sendo de pequeno potencial ofensivo. Apenas para destacar que a metodologia ela trata de amostras. Então não estamos avaliando o todo. Quando se tivéssemos avaliando o todo, aí sim teríamos uma avaliação de eh, com relação ao pequena amostra, à pequena quantidade frente ao número total absoluto. Como estamos tratando de uma amostra, a metodologia ela versa que uma vez identificado dentro da amostra, aquela amostra representa uma quantidade do todo. Por fim, quanto ao pleito de reenquadramento da infração, sintetizada no item 3 acima delimitado, entende-se que este também tem de, ser inferido, tem de ser inferido ao passo em que não houve a prática infracional pelo fato da fiscalizada deixar de, abre aspas, manter o registro atualizado de reclamações e solicitação dos consumidores. Com a anotação da data e do motivo, bem como de informar o interessado no prazo estabelecido as providências adotadas. Fecha aspas. Mas sim, registro errôneo de reclamação e de solicitação de serviço, como informação, ou seja, não se tratam de informações desatualizadas. Não conformidade 2. A não conformidade 2 refere-se à impossibilidade de auditoria e efetiva fiscalização acerca do tratamento das reclamações. Durante as atividades de fiscalização realizada pela GR, apresentou-se que, da análise da amostra de 397 reclamações identificadas pelos números dos protocolos, constatou-se haver 95 casos de reclamações em que não foi possível auditá-las, assim desmembradas. Três reclamações. Não há informações sobre o motivo da reclamação e o motivo da análise de procedência barra improcedência. Em 91 reclamações. Os protocolos estão associados apenas aos serviços executados, não sendo possível auditar as reclamações. E, por fim, uma reclamação não foi encontrada no sistema. Para não conformidade 2, a concessionária apresentou 95 fichas de atendimento, alegando que seria possível registrar os prazos de abertura e fechamento das reclamações. Assim, a autuada afirma que o posicionamento da AGR não estaria correto. Uma vez que a agência estadual manteve a não conformidade sob o argumento de que, abre aspas, ficou prejudicado o conhecimento da hora e data da abertura dos atendimentos e, consequentemente, os prazos de solução das reclamações. A GR argumentou que o recurso administrativo interposto somente Apresentou somente dados já conhecidos pela fiscalização e que essa documentação foi utilizada pela GR na tentativa de auditar as reclamações, inexistindo fatos novos e ou relevantes em relação às manifestações anteriores apresentadas aos autos pela CELG. Apresente-se inicialmente o que é disciplina o artigo 195 da Resolução Normativa 414 de 2010, que embasou a não conformidade. Descrita a seguir. Depreende-se do enxerto supratranscrito que o protocolo associado ao atendimento realizado, neste caso uma reclamação, deverá ser associado ao interessado e à unidade consumidora, e quando for ao caso, ao tipo de serviço, data, hora e ao detalhamento da solicitação, que possa possibilitar posterior auditagem e fiscalização. É o que na fiscalização nós chamamos de rastreabilidade, o que não foi permitido nos processos regulatórios praticados pela autuada. As telas apresentadas pela Enel Goiás apenas demonstraram as tentativas do atendente verificar a procedência do atendimento, entretanto, não há qualquer registro da distribuidora que demonstre tratar-se efetivamente de uma reclamação. Ademais, a hora e a data de abertura do atendimento também não podem ser auditadas, já que as telas apresentadas pela concessionária apenas cristalizam consultas sistêmicas realizadas para a verificação de procedência e o serviço associado. Frise-se que o artigo 157, parágrafo 5 da Resolução 414 de 2010 permite que a solução da reclamação seja a própria execução do serviço, contudo, o parágrafo antecedente. Ou seja, o quarto cita que o prazo de solução é o período compreendido entre o momento de recebimento da reclamação e a sua solução por parte da distribuidora. Ora, como a fiscalização não consegue auditar o exato momento de recebimento da reclamação, o prazo de solução também não pode ser computado e, consequentemente, auditado acerca da correção dos procedimentos consoantes de tames regulatórios. De fronte do exposto, resta confirmada a não conformidade 2, uma vez que ficou comprovada a impossibilidade de auditoria de 95 protocolos de reclamações, o que corresponde a 23.93% dos casos examinados na amostra fiscalizada. Conclusivamente, decide-se pela manutenção da não conformidade 2, assim como da penalidade de multa estabelecida pela GR, haja vista que concretamente comprovada a prática irregular, bem como porque houve observância aos princípios da razoabilidade e proporcionalidade na fixação da dosimetria. Por fim, a não conformidade 3, que foi a única manifestação feita pelo Dr. Gazula, quando de sua sustentação oral. A não conformidade 3 é, refere-se ao fato da distribuidora não realizar corretamente as avaliações das reclamações dos consumidores, observando a real causa do problema. Verificou-se que a Enel não está cumprindo o disposto no artigo 157, parágrafo 2 da Resolução 414. Especificamente, tem-se que a fiscalização realizada pela GR apontou, após análise da amostra, de 397 reclamações identificadas pelos números dos protocolos, a existência de 32 casos de reclamação que foram avaliadas como improcedentes quando na realidade deveriam ser consideradas como procedentes. No recurso administrativo interposto, a Enel Goiás argumenta que os consumidores foram atendidos de forma adequada, com quanto tenham ocorrido equívoco no registro de procedência alega ainda que o tema está sendo tratado no segundo ciclo do plano de resultados em andamento perante a ANEL e dessa forma já estaria adotando procedimentos para melhoria nos processos de análise de reclamações. A GR argumentou que houve prejuízo ao consumidor não apenas indiretamente, em função do impacto no cálculo dos indicadores comerciais, como também pelo fato do consumidor ter tido sua solicitação registrada como improcedente. Assim, a AGR entendeu que as consequências da infração não são de pequeno of potencial ofensivo. A Enel Goiás não apresentou considerações específicas, documentação técnica ou fatos novos e ou relevantes que possam confrontar a análise anterior da AGR, ao passo em que apenas requer, de modo geral e abstrato, que a penalidade pecuniária fosse revista, com o fito de que fosse convertida em advertência, pois não foi autuada por idêntica infração nos últimos quatro anos, ou que o valor da multa recorrida fosse, ou que o, o valor da multa recorrida fosse atenuado. Sobre os argumentos acima, destaco que a distribuidora tem a obrigação de realizar a avaliação da procedência ou improcedência da reclamação de maneira mais isenta e completa possível, devendo considerar, por exemplo, abre aspas, a legislação vigente o mérito, a fundamentação, os direitos e deveres dos consumidores, os contratos, a existência de nexo causal, a ação ou omissão, negligência ou imprudência da distribuidora ou de seus contratados, fecha aspas. Neste contexto, compreende-se que os tratamentos errôneos de classes de reclamações como improcedentes quando na realidade deveriam ser considerados como procedentes, prejudicam sumariamente a correta e fidedigna apuração do referido indicador comercial FER, até mesmo diante da, sim, diante da simples análise matemática, ou seja, pelo exame da razão entre o somatório da quantidade de reclamações procedentes dos consumidores solucionadas pela distribuidora no período de apuração numerador e o número de unidades consumidoras da distribuidora no mês de dezembro do ano de apuração. Coletado pelo Sistema de Informações de Mercado para a Regulação Econômica, SAMP, aqui sendo o denominador. Por fim, valendo-se do princípio de autotutela dos atos administrativos, tem-se que foi acertada a decisão recorrida e a penalidade pecuniária deve ser mantida em cólume. O quadro 3 apresenta o resumo sobre os enquadramentos. Dosimetrias e valores das penalidades, de acordo com as análises efetuadas pela Agência Estadual, Superintendência de Fiscalização e esta relatoria, ora integralmente mantidas. Aqui no quadro apresenta-se o detalhe das não conformidades. Conclui-se que o processo, por fim, que o processo instruído pela Agência Estadual se adequa ao rito descrito na Resolução Normativa 63 de 2004. Passo a leitura do dispositivo, que diante do exposto e do que consta do processo 48.500.0023.11 de 2018, voto por conhecer e, no mérito, negar provimento ao recurso administrativo interposto pela Enel Goiás, em face do auto de infração 1 de 2018, lavrado pela Agência Goiana de Regulação, Controle e Fiscalização de Serviços Públicos. Para manter as penalidades de multa aplicadas às não conformidades. 1, 2 e 3, no valor total de 1 milhão e mil reais a serem recolhidos conforme a legislação, assim como pela manutenção da determinação D1, é o voto. Em discussão. Em votação. Voto com o relator. Acompanho o relator. Também acompanho o relator e proclamo que a diretoria da ANEL, por unanimidade, decidiu conhecer e, no mérito, negar provimento ao recurso administrativo interposto pela celg em face ao auto de infração 1-2018-AGR-SFE, lavrado pela Agência Goiana de Regulação, Controle e Fiscalização de Serviços Públicos, AGR para manter as penalidades de multas aplicadas à não conformidade NC1, NC2 e NC3 no valor total de R$ milhão reais milhão a serem recolhidos conforme legislação, assim como pela manutenção da determinação D1. Próximo item. Item 16, que foi retirado do bloco

que revogou a autorização da PCH Costa, localizada no município de Formoso, estado de Minas Gerais, e pedido de medida cautelar, interposto pela CEI Minas PCH Energia Limitada, com vistas à não execução da garantia de registro referente à PCH Costa. Diretor Relator, doutor Efraim Pereira da Cruz. Bom dia a todos. Processo 48, 766-2002-05, 48.500. 11.14.19-81. Interessado C e Minas PCH Energia. A PCH Costa foi otorgada a S Minas PCH nos termos da Resolução Autorizativa 381 de 19 de dezembro de 2005 para ser explorada como produção independente de energia elétrica com 19 megas de potência instalada. Por sua vez, o despacho 587, 12 de março de 2014 alterou a razão social da empresa S Minas PCH para C Minas PCH Energia Limitada. Por meio da correspondência 9 de 18, datada de 5 de março de 18, a CEI Minas PCH pleiteou a revogação da autorização da PCH Costa. Ademais, solicitou que a revogação ocorresse sem execução da garantia de registro aportada, pois, em que pese os esforços empreendidos para implantar o empreendimento, fatores alheios ao seu controle teriam resultado na inviabilidade do projeto. A Superintendência de Concessões e Autorizações de Geração expediu a nota técnica 309/18, de 18, concluindo pelo acolhimento do pleito de revogação da autorização com consequente abertura do processo administrativo para execução da garantia de registro. Aqui a gente cita o que trouxe. Compulsando os autos e diante de interações com representantes da CEI Minas PCH Minas, PCH Energia Limitada, o diretor relator, sorteado para apreciação do requerimento por meio de sua assessoria indagou a Procuradoria Federal junto à Anel por avaliação a respeito da argumentação apresentada pela empresa. Em resposta, a Procuradoria, considerando as interações complementares realizadas junto à SCG, emitiu o parecer 26 de 2018, que por sua vez foi aprovado pelo despacho 38 de 2019 da mesma data. Só para citar, a conclusão foi que guardava coerência a decisão da SCG de manter o, o, a, a liberação da, da outorga, no entanto, abriu o processo administrativo para o cumprimento para a execução da garantia. Diante dessas avaliações sedimentadas no processo, em 26 de fevereiro de 19, o pleito da CEI Minas PCH Energia foi pautado. E em que pese o pedido de excludente responsabilidade alegado para afastar a execução da garantia do registro, o relator reconheceu que a revogação da outorga era cabida, mas que deveria ser aberto o procedimento administrativo acerca da garantia. Aqui eu trago o voto do diretor. A diretoria colegiada liberou por acompanhar o relator decidindo por revogar a autorização da PCH Costa, liberar o eixo central hidrelétricas e outro, a outros interessados em explorá-lo e determinar a SCG, abertura do processo administrativo para execução da garantia do registro da PCH Costa, conferindo a SEI Minas PCH a ampla defesa e o contraditório. Diante dessa decisão, foi editada a resolução autorizativa 7.625 de 26 de fevereiro de 19, que revoga a autorização da PCH Costa e disponibiliza o respectivo eixo para os interessados. conformidade em 18 de março de 19, a requerente protocolou o pedido de reconsideração com o pedido de efeito suspensivo em face da resolução autorizativa 7.625 de 19. Na ocasião, a empresa Clamou pela reforma parcial da referida resolução para determinar a devolução da garantia do registro aportada para a PCH Costa. Em síntese, a recorrente defende a reforma da resolução autorizativa 7625, com vista a de haver devolvida a garantia de registro da central hidrelétrica, com base em três argumentos principais. No primeiro deles, alega que estaria sedimentada a ocorrência de excludente de responsabilidade pela não implantação da PCH Costa tendo em vista a morosidade da Secretaria do Estado do Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável do Estado de Minas Gerais no licenciamento ambiental da usina. Em segundo lugar, a recorrente sustenta que, em que pese a previsão expressa na Resolução 673 de 15, diante da suposta excludente de responsabilidade, deveria ocorrer a devolução da garantia, pois existiria, existiria amparo em ordenamento jurídico superior, por último, foi alegado que a frustração da implantação da PCH Costa não teria ocasionado qualquer dano, ao, qualquer dano ao sistema interligado nacional. O pedido do efeito suspensivo foi avaliado pelo Diretor Geral, que decidiu por meio do despacho 875 de 19 conhecer do requerimento e, no mérito, negar-lhe provimento, haja vista a ausência da aparência do bom direito e do perigo da demora. Em 1 de abril de 19, o processo foi sorteado à minha relatoria. A CEMINAS-PCH, em 5 de abril de 19, requeriu providência cautelar mediante a correspondência sem número. Em linhas gerais, a empresa sustenta que o procedimento aberto para apurar a possibilidade de execução da garantia estaria prejudicado, haja visto o pedido de reconsideração acerca da resolução autorizativa 7625-19, ainda não ter sido julgado pela diretoria. Mas aqui é a citação. Em 8 de abril de 2019, o pedido da cautelar foi distribuído por conexão à minha relatoria. É o que basta relatar. Informo que há pedido de sustentação oral pelo representante da empresa. É, informo ao senhor que o senhor tem 10 minutos para a sua apresentação, doutor. Bom dia a todos. É, na pessoa do doutor André Peptônio, saúdo a todos os. Ilustres integrantes dessa bancada, a todos os presentes e também quem nos assiste remotamente. O assunto que me traz aqui é a execução da garantia de registro da PCH Costa, cuja autoga foi recentemente revogada por, essa, por esse colegiado. Uh, o voto que foi disponibilizado pelo ilustríssimo relator trouxe em seu dispositivo. A seguinte recomendação ao colegiado: negar provimento ao pedido de reconsideração e é, declarar a perda de objeto do pedido de medida cautelar. É, em, em relação ao pedido de reconsideração, é, apenas breves linhas para. O que, que nos cabe aqui é reiterar os fundamentos, o seu pedido de deferimento, em função de acreditarmos ainda que há, há, sim, fundamento legal para a declaração de excludente de responsabilidade a ser aplicável nesse caso. Entendemos que há também caracterização da excludente de responsabilidade considerados os fatos que estão envolvidos nesse caso concreto. E também, definitivamente, entendemos que, Inexistiu a ocorrência de danos, seja ao sim, seja ao poder público, seja a outros agentes. Eu gostaria de me deter um pouco mais é, em relação à medida cautelar, que traz uma discussão jurídica, de cunho jurídico, muito relevante a ser debatida aqui, é, mas cujo voto disponibilizado pelo excelentíssimo é, diretor relator. Propõe a perda do objeto. Convém então, dessa maneira, trazer o que, que seria, delimitar o que, que seria o objeto desse pedido de, de cautelar. Para depois deixar claro que tratou-se de um pedido principal e de um pedido subsidiário, que são diferentes, têm fundamentos diferentes, podem ser e devem ser é, analisados e considerados enquanto tal. Aqui, eu estou trazendo a, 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 a cópia, a transcrição ipsis literis do pedido, como foi feito. O primeiro pedido, o principal, ele requeria a, a, a concessão da medida cautelar, de forma a interromper o procedimento instaurado pelo ofício 195 da SCG, que abriu o processo para execução da garantia, em função da manifesta ilegalidade que há. Nesse, nesse ofício e nesse procedimento que ele instaura, essa ilegalidade, os fundamentos dela a gente vai ver daqui a pouco. Mas tem um pedido subsidiário colocado de que maneira, caso não entendido pela procedência do pedido principal, que fosse considerado pelo menos a interrupção do procedimento administrativo instaurado pelo ofício 195. Até que seja definitivamente julgado esse pedido de reconsideração que está sendo julgado aqui agora pela diretoria. Então vamos só falar um pouquinho rapidamente do que, que fundamentou o pedido principal. Primeiro de tudo, há uma carência de fundamento normativo no ofício 195. Por quê? Porque ele fundamenta a execução da garantia de registro. Relativa à PCH Costa, é, na mera revogação da outorga, do ato autorizativo dessa, desse empreendimento. Quer dizer, mas essa hipótese, ela não está prevista expressamente na Resolução 673. Você tem na Resolução 673 uma disposição que diz garantia de fiel cumprimento, portanto, não de registro, será. É, executada em caso de revogação da outorga, do ato autorizativo. Significa que a, a garantia de registro não vai ser executada em hipótese alguma? Não. Não é isso que estamos querendo defender aqui. Significa que, para que ela seja executada, não basta simplesmente que tenha sido revogada a outorga. Isso não deflagra a execução direta dessa, dessa garantia. É preciso, e aí a gente entra no segundo argumento, que é a segunda coisa que faltou no, no, no Ofício 195, nesse, nesse encaminhamento que foi proposto pela SCG é precisa-se que seja apurado que sejam apurados ou seja apurada a ocorrência de eventuais danos. Ah, quando a diretoria determinou a abertura de processo para a verificação eh, da necessidade da execução dessa garantia, ela estava na verdade dizendo SCG apure danos se houver ofereça o contraditório ao agente o agente manifesta-se ou não julgue o que o agente manifestou e daí sim verifique a pertinência da execução dessa garantia esse racional ele está presente no parecer da procuradoria nesse caso a própria procuradoria disse com todas as letras até proponho o indeferimento do pedido de reconsideração mas está sedimentado no âmbito dessa dessa procuradoria que a execução ela deve ser ela tem como pressuposto a constatação de, de, de danos de eventuais danos também está é, é, esse, esse entendimento está calcado em precedentes da, dessa própria casa que já decidiu mais de uma vez que, aplica, é, que execução de garantia não é penalidade, é meio de compensação por eventuais danos, e está em linha também com o que dispõe a jurisprudência, é, sobretudo do STJ. Ou seja, tivemos dois fundamentos relevantes para o pedido principal. E o pedido subsidiário é, enquanto está pendente, o pedido de reconsideração, não faz sentido se iniciar o processo para a execução da garantia. É uma questão prejudicial. Perfeito? Então, a gente vê, são pedidos diferentes, o um principal, um subsidiário, com fundamentos diferentes, que devem ser considerados como tal. Então, a questão é, a, essa medida cautelar, ela perdeu o objeto quando... A deliberação quando o pedido de reconsideração foi trazido à deliberação bom o, o, o voto que foi disponibilizado é, entende que sim né que a mera é, deliberação do pedido de reconsideração já te, já teria esse condão de tornar a garantia inócua acontece que esse fundamento, esse motivo, ele só responde a, ao pedido subsidiário. O pedido principal, com as duas, com, com os dois aspectos jurídicos trazidos nele, que é, tentam trazer a reflexão, a ocorrência de uma ilegalidade, de uma violação ao direi um direito constitucional do, do do empreendedor, ele não foi respondido ainda, né? Esses, esses aspectos eles não foram debatidos e eles merecem sim a atenção dessa diretoria eles ainda estão valendo porque o encaminhamento que está sendo dado pela, pela, pelo Ofício 195 é, é, não está correto na, em nossa visão está equivocado é, de forma que em primeiro lugar ele não tem uma ilegalidade é, desculpe. Em primeiro lugar, ele não tem fundamento legal. Em segundo lugar, ele não propõe a apuração de danos. Ele propõe a execução da garantia diretamente apoiada exclusivamente na revogação da outorga. O que não pode, não pode merecer a acolhida é, é, por esse colegiado. De qualquer forma, aparentemente. É, é, talvez se esteja entendendo que a SCG ainda vai respeitar o, o comando uhum. da diretoria de promover a averiguação da ocorrência de danos, mas se isso ocorrer a partir de agora já está prejudicado o contraditório e ampla defesa, porque a empresa já apresentou manifestação lá, ela não teve a oportunidade, diz, ela não terá essa oportunidade ou que fique aqui consignado que terá sim de, de apresentar é, manifestação específica sobre fatos que venham a ser considerados é, é, danosos. Então é só por isso que nós pedimos, em primeiro lugar, o pedido, de, o, o, o provimento do pedido de reconsideração, em função de entendermos sim que estão presentes ali os motivos que é, que autorizam a sua concessão, e em segundo lugar o pedido de medida cautelar, o provimento do pedido de medida cautelar. Uma vez que não houve a perda do objeto dessa cautelar, os argumentos que a sustentam, em especial o pedido de, é, principal, conforme destaquei aqui, ainda são pertinentes, tá? eles demonstram a ilegalidade do, do ofício 195, em função da carência de fundamento normativo e em função da imprescindibilidade de demonstração de danos concretos pela atenção dos senhores, obrigado. Obrigado pela sustentação, Procuradoria, senhor Diretor Geral, é muito obrigado também ao advogado pela sustentação. É, a importância da sustentação oral dessa abertura que a agência faz para receber os agentes, para ouvir aqui, é, ela está no seguinte fato: nós somos constantemente desafiados a, a refletir e foram trazidos aqui alguns pontos relativos a posicionamentos anteriores da procuradoria e eu queria deixar bem claro, já deixei em outros em outros momentos que a procuradoria revisou esse entendimento que foi mencionado de que para a execução da garantia é necessária apuração de prejuízo. esse entendimento ele estava equivocado, não estava de acordo com a doutrina nem com a jurisprudência a respeito do assunto e esse entendimento foi revisado eh, desde o final do ano passado. Então, é, não é pertinente nem cabível é, se falar em apuração de prejuízo, no caso, se está diante de uma inexecução total do, das obrigações assumidas é, com, por meio da Resolução é, 673. Em relação ao pedido de medida cautelar, eu concordo parcialmente com o que foi trazido aqui pelo advogado na sustentação oral, talvez, eu coloco para reflexão da diretoria, o, o mais técnico seja não reconhecer a perda do objeto, mas no mérito se negar a concessão da medida cautelar. Eu não vejo plausibilidade no pedido de concessão da medida cautelar, plausibilidade quanto ao mérito. E... Deixa eu ver se ficou mais algum ponto a ser rebatido. Não, então seria apenas isso. A Procuradoria já se manifestou, por meio de parecer, em relação a aspectos pontuais já tratados no voto. E mantemos, então a posição anteriormente manifestada. É só agradecer uma ao procurador pelas colocações, agradecer o Dr. Eduardo pela sustentação oral é, em que pese o rito é, prezar pela leitura, considerando que o voto já estava disponível desde quinta-feira, o que nós trouxemos em bloco, mas em por via de destaque. Cai por rito ordinário, mas eu vou tecer alguns comentários é, e não vou efetuar a leitura do voto, senhores diretores. É, primeiro, com relação à medida cautelar. O requerente ele busca, através da medida cautelar, colocando aí como pedido principal e como pedido subsidiário, uma, suspender. O ato administrativo da execução da garantia promovido em decorrência de uma decisão da diretoria. Segundo, pelo fato de que a situação de que nós ainda estaremos pendente o julgamento de recurso de reconsideração na de um julgado da lavra do relator doutor Rodrigo Limpe, o que carecia primeiro, precederia de julgamento desse pedido de reconsideração para então sim a SCG. Poder providenciar a abertura do processo. Sob o ponto, alega também a questão trazida na, pela Procuradoria em pareceres em que o Procurador já colocou aqui de forma muito clara a mudança de entendimento da Procuradoria com relação à apuração de dano, né? mas em que pese também ter conhecimento que, o racional da colocação dos pareceres da Procuradoria são opinativos e não são vinculantes à diretoria. Por outra forma, nós não teríamos razão de julgar se fôssemos nos vincular a todos os processos e a todas as orientações da Procuradoria. Então, também fundamenta o caso de apuração de dano, o que naquele momento. O relator não acatou e, enfim, mandou abrir o processo por parte da SCG. Agora, o que é o ponto importante disso daqui, o ponto bem pragmático, sendo muito direto? O requerente solicitou o cancelamento, a revogação e solicitou a devolução da garantia. Naquele momento, o doutor Limpe. Na sua relatoria decidiu o seguinte: autorizo a revogação e a devolução, ela é tratada em rito específico e aqui eu guardo analogia com a questão das cautelares. É tratado em rito específico dentro da SCG que, ao abrir o processo de devolução de garantia, é conferido aos agentes o amplo Processo de defesa. Abra ali o amplo contraditório, é permitida a ampla defesa do agente. Então, a, em que pese, é, tenha sido colocado aqui pelo doutor Eduardo, estará sim aberto o processo de, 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 de sustentação da defesa, no processo aberto lá dentro do rito da SCG, isso aí a diretoria está aqui para ser aguardiando esse processo do contraditório. É, até porque o próprio processo que a SCG está abrindo, ele também ele é passivo de recurso para esse mesmo colegiado. Então, nós não estaremos em nenhum momento prejudicando o direito do requerente, no sentido de trazer à luz todos os argumentos que, porventura, venham a entender que não foram debatidos, que não foram é, estressados. Pelo colegiado, quando dá da análise das excludentes. Porque naquele momento o doutor Olímpio analisou as excludentes e não conseguiu enxergar plausibilidade nem factibilidade nenhuma delas. E não as reconheceu. O que que nós estamos mantendo aqui na decisão, senhores? Uma, nós tínhamos uma medida cautelar. A medida cautelar ela se baseia no fundamento em que pese a uma. Uma divisão teórica aí de pedido principal e pedido subsidiário, ela se baseia em dizer o seguinte: não foi julgado o pedido de reconsideração, portanto, esse assunto não está encerrado, não há que se falar em cumprir a decisão. Guarda, um, guarda toda uma lógica, guarda todo um racional isso. No entanto, estava também com a minha relatoria o pedido principal, que é a reconsideração. Uma vez eu julgando a reconsideração e uma vez a gente sabendo que trará todo o processo de ampla defesa, o procedimento aberto pela SCG, não me resta, em nenhum momento, é, dúvida com relação a que o objeto, na melhor prática jurídica, que o objeto não estaria sim, que objeto estaria sim prejudicado da medida cautelar, em que pese o entendimento da Procuradoria de que, no melhor caso, seria negar que o efeito é o mesmo. O efeito não altera em nada. Portanto, senhores diretores, eu entendo que está assegurado ao argumento do, do, do orador e o argumento da requerente. A agência respeitará o princípio do contraditório no processo de execução da garantia. Lá é o ambiente correto, é um rito correto para se discutir se é cabível ou se não é cabível. Isso já ficou muito claro no voto do Doutor Limpe, em que esse colegiado acompanhou. Não, não consegui enxergar nenhum novo argumento trazido pelo requerente no processo, pelo qual estou mantendo o entendimento do Doutor Limpe. O argumento trazido foi questões de formalidades processuais, e essas formalidades processuais, a meu ver, já estarão superadas. Uma que a gente está julgando recurso de reconsideração, o que automaticamente destrava o processo aqui colocado em sede de medida cautelar. Duas, vai ser respeitado o princípio do contraditório naquele momento. Três, nós vamos ter ainda a possibilidade de recurso da decisão da SCG, que virá para esse colegiado e que, ainda nesse colegiado, também tem recurso de reconsideração. Ou seja, nós temos várias fases aí, caso venha a ser discutido. Que não foi dado o direito do contraditório no princípio da SCG. Então, senhores, eu estou muito tranquilo com relação à decisão exarada no dispositivo, no qual passo a lê-lo. Com base na fundamentação e considerando que consta no processo 48.500-766 de 2002-5, 48.500, 1.114-2019-8, um voto por conhecer o pedido de reconsideração interposto pela CEMINAS, PCH. Energia, em face da resolução autorizativa 7625 de 26 de fevereiro de 2019, que revogou a autorização da Pequena Central Hidrelétrica PCH Costa, e no mérito negar provimento e declarar para o pedido de medida cautelar representado pela CEI Minas PCH Energia, com vistas à não execução da garantia do registro referente à PCH Costa, a perda do objeto. É o voto. Em discussão? Doutor um só um ponto aqui. Nós estamos julgando o recurso devido à revogação da outorga. E o ato que materializou a revogação da outorga foi a resolução 7625, correto? Exato. E também naquele ato determinou a abertura do processo... Para a execução, de a execução garantia. da garantia. Eu não entendi. E essa cautelar entra aqui em que contexto? É, a cautelar era justamente o seguinte. A SCG, após a decisão da diretoria, encaminhou um ofício ao requerente para abertura do processo de garantia. De, de garantia. Naquele exato momento, a requerente entendeu o seguinte: já havia um recurso de reconsideração. Ah, Naquele entendi. momento, ao argumento o da. da... da garantia, Exatamente. Ela falou assim: não há. A expectativa de exato. Como modo, tá? eu recorri da decisão do colegiado, não há que se falar num processo paralelo que é via de consequência uma decisão daquela decisão que eu estou atacando. Então, primeiro aguarde a decisão da diretoria no meu recurso de reconsideração para aí sim. Aí traz os fundamentos da prejudicialidade Bom, do contraditório, mas em que é, a gente conversou bastante com a área técnica e isso vai ser bem explorado, doutor André, no processo, no rito próprio, que é o processo de execução da garantia. Não, está claro, é assim faz todo sentido. Então, teve uma decisão que caçou o outorga e agora o relator está julgando o recurso. So é que revogou a Torga e o relator está julgando o recurso. Então, de fato, a garantia, tendo a expectativa desse julgamento do recurso, é razoável que espere esse resultado para que se, então, de fato, execute a garantia. E, conforme bem pontuado, doutor Efraim, é, pelo senhor, é, vai ser, vai esse ato, ele vai ocorrer em processo próprio, respeitado a ampla defesa e o contraditório. Igualmente os processos de caducidade, que nós temos um rito próprio para a penalidade. Até nós estamos discutindo aqui uma penalidade de licitar em alguns processos e outra a penalidade de multa. Esse é um processo que ele guarda uma liturgia totalmente separada do processo principal. Perfeito. Em votação. Acompanho o relator. Também acompanho o relator. Também acompanho o relator e proclamo <laughs> que a diretoria da ANEL, por unanimidade, decidiu conhecer do pedido de reconsideração interposto pela Cem PCH Energia, em face da resolução autorizativa 7625 de 19, que revogou a autorização da PCH Costa e no mérito negar provimento e declarar para o pedido de medida cautelar apresentado pela Cem Minas PCH Energia, com vistas à não execução da garantia do registro de referente à PCH Costa, a perda de objeto. Próximo item, Item tem quatro da pauta, são dois processos, 48500006204/2018-87, 48. 47, 2019 87 Resultado da quinta revisão tarifária periódica da Companhia Energética do Ceará, Coelce. Enel Ceará. A vigorar a partir de 22 de abril de 2019 e definição dos correspondentes limites dos indicadores de continuidade de duração equivalente de interrupção por unidade consumidora, DEC, e de frequência equivalente de interrupção por unidade consumidora, FEC, para o período de 2020 a 2023. Consolidados após avaliação das contribuições trazidas na audiência pública, número 4 de 2019. Informo que teremos quatro pedidos de sustentação oral, mais apresentação técnica da área. É, para sustentação oral. Serão 10 minutos para os representantes, mas o representante da. Indústria, como temos dois representantes da indústria, eles dividirão o tempo de 10 minutos, ficando cinco minutos para cada um deles. Né? Relator, doutor Sandoval de Araújo Feitosa Neto. Contrato de concessão 1 de 98, o ANEL, cujo objeto é a exploração dos serviços públicos de distribuição de energia elétrica na área de concessão da ENE, o Ceará. Estabelece a data de 22 de abril de 2019 como data da realização da quinta revisão tarifária periódica da concessionária. Em 10 de dezembro de 2018, o processo foi a mim distribuído por meio de sorteio público. Em 21 de janeiro de 2019, na primeira reunião pública ordinária, a diretoria da ANEL decidiu instaurar a audiência pública 4 de 2019. Com o objetivo de discutir com a sociedade a proposta de revisão tarifária, o processo, o período de contribuições, se estendeu de 23 de janeiro a 11 de março de 2019 e contou com sessão presencial na data de 14 de fevereiro de 2019 na cidade de Fortaleza. Em 4 de abril de 2019, a proposta da revisão tarifária, após a avaliação das contribuições da audiência pública, foi encaminhada à Enel Ceará e ao Conselho de Consumidores da concessionária. Em 3 e 5 de abril de 2019, na sede desta agência, foram realizadas reuniões com os representantes da empresa e com o Conselho de Consumidores para discutir a proposta final da revisão tarifária. Em 1 de abril de 2019, a Superintendência de Regulação dos Serviços de Distribuição emitiu a Nota Técnica 18 de 2019, por meio da qual apresenta proposta para fixação dos limites para os indicadores DEC e FEC dos conjuntos de unidades consumidoras da Enel Ceará para o período de 2020 a 2023. Em 3 de abril de 2019, a SRD emitiu a nota técnica 19 de 2019, que apresenta o resultado do cálculo das perdas técnicas regulatórias para a Enel Ceará. Em 8 de abril de 2019, a Superintendência de Fiscalização Econômica e Financeira, por meio do memorando 110 de 2019, Informou os valores fiscalizados referentes à base de remuneração regulatória BRR da concessionária. Em 12 de abril de 2019, a Superintendência de Gestão Tarifária, SGT, emitiu a nota técnica 67 de 2019, que consolidou o resultado final da quinta revisão tarifária periódica da ENU Ceará. É o relatório. Chamo para a primeira apresentação de sustentação oral o representante da Coelce, o senhor Luiz Gazúlia. Informo que o senhor tem dez minutos para a sua sustentação. Bom, bom dia novamente. Uh, gostaria de saudar o doutor Erildo Pontes, nosso presidente do, do Conselho de Consumidores da Enel-Ceará. Enel e, para demonstrar a, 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 quão ati, a, quanto é, é ativo esse nosso conselho, cumprimentaria nossos conselheiros, doutor Joaquim, doutor Raul. Obrigado pela presença. Isso nos faz crescer. Aqui eu muito embora doutor Sandoval já tenha feito o, o, o relato eu gostaria de destacar dois pontos aqui do, do processo o primeiro deles é o período de contribuições que se errou de 11 do3 de e um Marco importante aí foi quando a anel teve na nossa nosso estado de Ceará uh, ouvindo a nossa sociedade da proposta colocada em audiência pública né? então hoje estamos aqui uh, no ato final, antes da entrada em vigor das tarifas, para a deliberação do processo que foi discutido aí com, com a companhia, com o Conselho de Consumidores e com toda a sociedade. Bom, uh, a proposta né, que, que, que foi colocada em audiência pública, que foi evoluída e que nós recebemos aí da ANEL da na última sexta-feira, é um reajuste de efeito médio para o consumidor de 8,22, o que mostra que ainda. É um dos menores realizados aí pela Anel nos últimos, nos últimos reajustes que ocorreram. Né? Então, é o terceiro mais baixo. Isso, isso também, é, é, isso é um fator importante para nossa sociedade e também tem muita parte da, da Anel aí na, na parte da redução e da sua busca de, de redução do custo da energia com, uh, com a, o pré-pagamento da conta CR que aconteceu que aconteceu no mês passado. Né? muito embora o, o ainda, ainda, nós ainda temos um, um, alto, um alto volume de tributos e, e encargos setoriais, eu acho que essa, essa ação da ANEL e, essa, e esse foco que a ANEL tem é muito bom para a sociedade. Então, o que nós discutimos aqui na, na revisão tarifária é apenas 23% aí de uma fatura de uma conta de R$ 100. Reais. Então, a parcela da distribuidora, que é o que se discute no, no processo de revisão tarifária, nós estamos apenas, discutindo apenas 23%. Eu gostaria de destacar dois pontos aqui da do, do, do processo. Um é a parte de receita recuperável, que no nosso entendimento deveria sim uh, ser considerado como base a parte do adiantamento do risco hidrológico, porque ele faz parte da cobertura tarifária. Então, no nosso entendimento, ele deveria ele deveria estar como base de cálculo das receitas recuperáveis, e isso representa para a Enel-Ceará uh, 5,2 milhões de reais. Né? E ele não é considerado porque ele, ele é repassado, ele é adiantado para a companhia uh, através de componente financeiro e não na base econômica. Então, uh, muito embora ele fazer parte da cobertura tarifária, ele não entra na base de cálculo das receitas irrecuperáveis, o que no nosso entendimento deveria ser considerado. Um outro item importante que eu gostaria de, de destacar aqui é o fator XQ. O fator XQ da Enel Ceará ele foi altamente impactado pelo, pelo blackout ocorrido em 2018. Né? Nós, da Enel Ceará, entramos com recurso, essa diretoria ela negou o recurso de, de expurgo deste, deste evento, porém, as suas consequências continuam continuam ocorrendo na, na Enel Ceará. Então, esse, essa não autorização né, do expurgo, e até mesmo ah, não somente a não autorização do espurgo mas a consideração deste evento no ranking de, de qualidade teve um impacto significativo para a Enel Ceará, muito embora ela não tenha tido qualquer ação ou, ah, ou possibilidade de reação naquele evento. Inclusive, a, a prop, o próprio INES e Belo Monte Transmissora foram responsabilizados pelo evento. Né? Então, aqui eu mostro... Né? Além, de, além da publicação do ranking, que traz um, um ponto de imagem para a companhia, é, mostrando que ela não está tão bem, é, se a gente fizesse, se nós recalculássemos o ranking excluindo o, o impacto do blackout ocorrido, a Enel Ceará ela saía da, sairia das 75% das empresas que atendem. O, o, as metas e estaria entre as 25% melhores, ou seja, somente este impacto do, do blackout ocorrido nos trouxe um, mais um prejuízo aí além de as compensações para os consumidores que foram pagas, as indenizações para os clientes também que já foram pagas, mais um efeito econômico aí perverso uh, decorrente, dessa, decorrente dessa deste evento. Então, o que, que uh, o, o evento aqui a gente saiu da, a gente saiu das 25% melhores, nos causando um impacto no nosso componente Q do fator X em 11 milhões de reais. Então, o nosso pedido aqui seria a, a consideração desse, desse valor no processo de revisão tarifária da companhia. Obrigado. Chamo para a segunda sustentação oral. O representante dos consumidores da COANES, o senhor Antônio Herildo, presidente. Obrigado. Informo que o senhor tem 10 minutos para a sua apresentação. Bom dia a todos, cumprimento a mesa, o doutor André teve que se ausentar, mas o doutor Sandoval, relator desse, desse nosso processo, nós que somos a, a, primeira, a primeira empresa nesse grupo de. De distribuidores do Brasil, a primeira a passar pelo quinto processo de revisão tarifária. Cumprimento também a doutora Efraim, a diretora Elisa Barço, e também o, o procurador e, e o secretário-geral desta mesa que acompanha esse trabalho. O público também, o público externo do YouTube. E já previno os senhores de que não encontraram aqui palavras tão técnicas, já, já que a gente não é não é dessa área advocatícia em que as palavras saem muito mais desenhadas, mas sairão um, algumas. Algumas informações relacionadas com a linguagem popular, a linguagem do produtor, do nosso consumidor, perdão. É, o Conselho de Consumidoridade da Área de Concessão da Ana do Ceará, da -Ceará né, a antiga Coelce, participa hoje da quinta, dessa etapa final e decisiva né, para a nossa tarifa que será aplicada agora na quinta revisão tarifária no dia 22 de abril, portanto, da, logo na próxima semana. Né? Quem passa sou eu. A gente destaca logo aqui que na audiência pública que houve lá no Ceará, é, mês passado, com o presidente do doutor Sandoval, é, tínhamos um índice bem maior, um índice de 11,62, índice médio para o Estado. E depois a gente tem que reconhecer a iniciativa da ANEL, que fez uma antecipação da negociação da SER, aquele grande problema que, nos, que a sociedade sofreu a partir do que aconteceu naquela resolução e, e lei de 2012, em que trouxe alguns desastres para a companhia, algum desequilíbrio econômico que levou a, aos consumidores a assumir mais esse grande prejuízo. E destaque em seguida, já entrando no, no mérito da, da, da nossa nova, nova tarifa, a questão do aumento, né? o aumento do, do nosso BRR, né? que seria a base de remuneração regulatória, em que se você pegar esse período da revisão, esses quatro anos, nós temos 58,8% de acumulado. E essa esse acúmulo, né ele não, não trouxe, não trouxe, não nos mostrou, de alguma maneira, que nós tivemos grandes melhorias. nosso DEC-FEC lá no Ceará não está tão bem, o atendimento dos consumidores, a qualidade do serviço tem deixado a desejar. Essa é uma reclamação constante, principalmente do setor rural, onde nós nos encontramos, em que as as. As frequentes faltas de energia, qualidade e até o próprio atendimento têm deixado a desejar. Um outro item que será mais aprofundado é a questão do risco hidrológico. Nós, se a gente for aprofundar aí no que diz aí os, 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 os grandes entes, entes que tratam da previsão, aí para frente o que está previsto é a situação bem diferente. O período mais, mais crítico já passou, tem... Efeitos de lanina e anino visto diferente. Então, há uma, uma condição climática favorável é que a energia das hidráulicas venha é muito mais fácil. Então, nós estamos pagando de algo superior a 8% previsto lá para o Ceará. Posso dizer isso porque os jornais lá do Ceará já citou isso, algo em torno de 8,5%. É, que seria mais ou menos o valor da revisão, é que 25% está associado com o risco hidrológico. Então, é um percentual muito elevado. Será que a metodologia não poderia reconsiderar esse tema e até reconsiderar, por que não parcialmente, esse risco hidrológico, em vez de na sua totalidade, pela perspectiva futura que se, vê, se enxerga com relação ao horizonte do, do, da recarga de água? Sobre a compra de energia, pessoal, é interessante que a gente tem lá no Ceará uma, uma geradora, a né, CGT, CGTF, né, ela é do grupo, do grupo Eno, né, isso aí será mais aprofundado pelo colega que vai me, me seguir, mas se você vê que 20% da energia comprada em megawatt, ela vem dessa, dessa CGTF, que é, que é a térmica fortaleza. Mas isso representa no valor 30, quase, 30, mais de 30% do valor financeiro da compra de energia, o que no... no, no, no para os nossos nosso consumidores, isso é um peso muito grande. Isso está, isso tá, senhores diretores, senhora diretora, isso está colocado imposto por um contrato que foi feito é, no princípio, pouco depois daquela daquele em 2001, e como as cláusulas lá preveem que isso é meio que eterno, vai até 2023, mas. Qualquer contrato há de se ver. Quando ele começar a é, atacar muito uma parte, cabe, né? pelo menos o que a gente vê, ouve dos juristas, e o doutor Raul vai defender isso melhor do que eu. Seguramente que dá para a gente enxergar isso melhor e ver até que ponto está sendo prejudicado os consumidores. O cenário econômico é, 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 é bem diferenciado hoje. Nós temos uma tarifa que está relacionada, no nosso caso lá do Ceará. Eu só, só volto uma coisinha para comentar ainda um pouco, ainda no item anterior, o que eu me destacaria é o seguinte: que esse papel, o papel da. da. da desse risco hidrológico eu falo eu fazer um pequeno comentário eu acho que caberia muito e talvez na revisão na revisão que está acontecendo para o modelo atual praticado a questão da bandeira tarifária que ela não fez o papel para que veio nesse momento em que além do risco hidrológico ainda tem bandeira tarifária e todos eles eu, nós, nós enxergamos como prejudicial os consumidores a conjuntura econômica deve ser deve ser refe, é, é, refletida né com o público com relação à tarifa de energia, refletir melhor os indicadores inflacionários. GPM e PCA. Você tem aí acumulado, é difícil para o consumidor, principalmente o consumidor residencial, enxergar num aumento de salário mínimo que foi algo de 3% a 4%, talvez não chegou a 4%, e a gente encontrar um aumento acima de 8%, próximo a 9%. É difícil explicar isso para a maioria da população do Nordeste do Ceará, em particular, que, que tem sua base de aumento maiorada basicamente pelo salário mínimo que teve pouco mais de 3% esse ano de aumento. Então, mesmo que se diga que esse aumento está tá entre os melhores do Brasil, mas ele está em desagrado a qualquer realidade econômica do país, pelo um país que está criando uma economia mais estável. E o que se espera, se espera que é que é que esse modelo, esse modelo que se pratica hoje, em que a revisão tarifária vem exatamente para compensar tudo que a empresa melhorou durante os seus quatro dias do período ela pode se apropriar desse recurso. E quando chega a revisão, é para ser devolvido pelo consumidor. Da forma como, como foi visto, esses quatro anos, a melhoria da companhia não está trazendo nenhum benefício para o consumidor, hoje, já visto que em quatro anos de revisão nós temos ainda mais. 8,5% pelo menos de aumento, algo parecido com esse número, ok? Sobra um pouco de tempo, que eu gostaria de, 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 de se possível, fosse repassado para os demais, que foi distribuído só em dois. Muito obrigado, os representantes da, da indústria, pela ordem de inscrição, o representante da FIEC. Senhor Joaquim Rolim de Oliveira. forma que o senhor tem é, a divisão do tempo, então será cinco minutos para o senhor. Vou ah. começar de novo. Senhoras e senhores, bom dia. Bom dia aos senhores diretores presentes, Dr. Sandoval Feitosa, que tem... Dado uma, uma, um apoio especial ao Nordeste, uma atenção especial ao Nordeste e às energias renováveis. Doutor Efraim, amigo de longa data da Eletrobras aí. Doutora Elisa Bastos e o procurador presente, doutor Luiz Eduardo. Os presentes aqui, o diretor da Endel, os que estão assistindo pela internet. Um bom dia a todos. Então, nós vamos falar um pouco aqui sobre os impactos no setor industrial é, desta revisão tarifária. E algumas considerações para avaliação pela ANEL. Primeiramente, ressaltar: já foi falado aqui, o um momento crítico que o país se encontra ainda na situação econômica e a indústria tem sofrido bastante com isso. Então, lembrando que a energia elétrica é um dos insumos mais importantes para o setor industrial. Se nós olharmos os aumentos recentes da energia elétrica no estado do Ceará, o setor do Grupo A, onde estão mais concentrado o setor industrial. Tem sido impactado de maior, com maior impacto do que o, o grupo A, B, que é o consumidor residencial e o industrial de pequeno porte, e o comercial também. Então, uma primeira consideração é sobre os, os limites propostos para o DECFEC. A gente sabe que tem existe uma metodologia, mas nós gostamos de, de reforçar que nós não conseguimos entender o porquê da mudança da trajetória. Houve um arrefecimento na trajetória. A gente entende que não é o momento ainda, os, os resultados do DECFEC ainda não são suficientes para estarmos nos considerarmos satisfeitos com eles. Podemos citar, fazer uma análise comparativa com os países da União Europeia, a pior situação lá é melhor do que a nossa situação hoje, que a gente reconhece os esforços pela, feitos pela Endel Distribuição do Ceará, mas ainda não são suficientes para, para o consumidor principalmente o consumidor, perceber essa melhoria. Então, temos muito a avançar e reforço que não entendemos por que houve esse arrefecimento nos limites da ECFEC. Em relação ao, aos efeitos do, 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 da revisão tarifária, gostaria de se concentrar em alguns itens mais relevantes e vamos comentá-los aqui. Bom, é, já foi falado sobre a, o aumento de 56% na base de remuneração, e a gente gostaria de comentar que, nos últimos quatro anos, a posição da Enel é, equivale ao, ao, aos esforços que têm sido feitos, mas não se refletem na percepção do consumidor. E nós entendemos que, em última instância, o consumidor ele é o principal elo a ser avaliado, mais do que o indicador DECFEC, TMA e os outros do setor. E a Enel, a melhor colocação dela nos últimos quatro anos no Nordeste, na pesquisa da Anel, foi a sexta colocação, e nós aqui é, do conselho de consumidores da indústria temos parceria com a, com a com a Enel muito forte mas entendemos que a Enel tem uma posição a ser que é a de melhor do Nordeste que ela foi durante dez anos em, nessa nessa categoria de avaliação de desempenho e melhor do Brasil por seis anos então nós entendemos que esse é o patamar que o consumidor de energia do estado de Ceará merece citar um, um item que é o risco hidrológico né que reforçando o que já foi dito, nós não entendemos como é que pode ele representar 2,08% dos 8 e pouco por cento, 25% do total. Ora, se nós fizemos, pegamos no lado esquerdo ali, mostrando aquele gráfico, pegamos do, do site do NS, e podemos ver que há uma recuperação nos reservatórios do Nordeste, claramente, em outros patamares do ano passado para cá, do final do ano passado para cá. Então, e entendemos que isso há de ser refletido e o impacto é muito grande e as próprias bandeiras tarifárias têm esse papel de sinalizar a situação em termos de armazenamento de energia e nós podemos ressaltar que nos últimos quatro meses todas as bandeiras tarifárias têm sido brancas e é uma perspectiva de continuar felizmente. então nós solicitamos a, a ANel aos seus diretores que reflitam sobre esse impacto, de 2,08%. Então, nós temos aqui uma proposta, um pedido, uma solicitação, porque já foi falado sobre a crise econômica, o impacto para os consumidores que é muito elevado, os consumidor, principalmente o consumidor industrial, não suporta mais impactos de, de, de reajustes tarifários, revisões tarifárias acima da inflação. Então, a gente solicita que haja uma reflexão pela ANEL de que esse valor seja no todo ou em parte reconsiderado. Se houver uma, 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 se, se por acaso o risco hidrológico mudar de direção, se reflete lá na frente. Mas o, o consumidor comercial, industrial e todos os demais não tem condições de assumir um risco que a gente entende que não é dele. Por que, que esse risco vai ser assumido pelo consumidor? Então a gente pede uma reflexão pela ANEL quanto a isso e que a gente entende que já houve, sim, um, uma. uma a ANEL fez um papel importante, quando conseguiu reduzir os 3,07% os 3,7%, em relação ao que seria o INTER inicial, mas, mesmo assim, ainda está muito acima da inflação, muito impactante para todos os consumidores. Então, senhoras e senhores, é isso aí. A gente agradece a oportunidade. A ANEL sempre está disposta a nos ouvir, o senhor diretor, e o doutor Sandoval aí, sempre com esse papel de poder ouvir. Pedimos agora que haja essa ação em prol dos consumidores do estado do Ceará. Muito obrigado. Chamamos para a próxima sustentação oral o representante do Centro Industrial do Ceará, senhor Raul Amaral. Informando que o senhor tem sete minutos. Bom dia a todos, senhores diretores, é, diretor Sandoval, é, demais diretores, é, doutor Luiz Eduardo. A minha fala aqui, meu colega dizia que às vezes eu sou muito enfático pela minha formação na tribuna e às vezes eu me exalto um pouco na, na demonstração é, das, na, nas falas e sustentações orais, mas aqui eu vou tratar de rapidamente é, destacar um tema que é o tema que me coube falar nessa, nessa audiência. Nessa, nessa reunião de diretoria, que trata do contrato firmado entre a concessionária e a CGTF. Este contrato, é, por que eu vou, vou retornar a isto que é, remete aos idos de 2001, 2002, 2000, 2001, 2002? Porque, é, nesse momento, as situações exigiam práticas diferenciadas e elas foram exercitadas aqui. Foi firmado um contrato bilateral com parte relacionada. Só aí já destaca os olhos de toda uma sociedade de consumo, porque, porque é, eu acabo minimizando ou pelo menos minorando as máximas de que quem compra quer comprar barato e quem vende quer vender caro. Se eu misturo essas duas atuações dentro do mesmo grupo econômico, eu tenho uma dificuldade e um conflito de interesses. E na verdade, o que, que aconteceu? Aconteceu que isto foi exigido naquele momento e foi é, colocado naquele momento em face da, da do racionamento existente lá. É, no início desse século. Este é o contrato que eu destaco. Como, como o Herildo falou, é, este contrato representa, ele não é desprezível, é um contrato que já dura desde 2001 e ele representa 34% em volume de recursos, volumes financeiros, e 20% em termos de energia. E vamos só é, capturar um pouquinho das. das das variáveis que foram admitidas para a feitura desse contrato, porque qual é meu objetivo nessa sustentação oral? É dizer o seguinte. As variáveis que foram admitidas para a formalização desse contrato, elas já acompanharam o que o tempo exigia e os fatos exigiam naquele momento. Razão porque, alterados os fatos, eu preciso necessariamente revisar este contrato, sob pena de essas situações especiais se perpetuarem no tempo. A revisão contratual não é um instituto. Específico do direito privado. Ao contrário, a, utilizando a, a, a função. É, é, a função social do contrato ela se torna mais presente ainda nos contratos privados firmados é, por entes públicos quando no exercício da função pública exatamente o que é o contrato de compra de energia então vejam só é, esse contrato ele se iniciou né em 2001 e ele teve ali um, um, um é, um preço inicial de R$ 122,36 é, por megawatt-hora e, no ano de 2018, ele estabeleceu um preço de R$ 272,00 e, no ano agora, é, base abril de 2019, uma evolução de 302 reais. O que, o que na verdade, eu, eu me atenho nessa, nessa minha explanação é que não se justifica uma, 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 uma variação de quase três vezes o valor é, da correção monetária do período é, para um contrato que já teve, na sua essência e na sua origem, os privilégios que deveria ter para a sua formação e cumpriu o papel que cumpriu na época da inexistência de energia é, e, e da dificuldade é, que nós passamos no início do século. É, isso resultou é, numa num processo administrativo que tramita no Tribunal de Contas da União. Esse processo administrativo ele data de 2009. Esse processo está parado no Tribunal de Contas da União avaliando é a, a, a possibilidade ou não de, de se firmar contratos com parte relacionada sem audiência pública é a um parecer da, da unidade técnica dizendo que este contrato necessariamente quando da sua formação ele exigiria uma audiência pública que não houve mas esse esse, esse processo está parado há muito tempo e é o que, o que me move aqui a trazer esses fatos aos conhecimentos dos senhores é alguns detalhes dessa contratação é com relação à potência instalada, lá naquela época, e eu vou destacar algumas benesses que foram, não benesses, mas algumas, alguns esforços que foram feitos para termos energia naquele período. Né? O programa prioritário de termoelétrica exigia ali uma potência instalada de, de, nessa usina, que é a Termo Fortaleza, que é a CGTF, de 356,50 é, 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 megawatts. Ocorre que isso foi uma resolução. Isso estava estabelecido na resolução 433 de 2001. Ocorre que, eh, na resolução 256, para este montante instalado, o valor normativo autorizado era de R$ 91,06 eh, eh, reais. Então, o que aconteceu? Aconteceu que, <coughs> através de um, de um, de um despacho, é, da superintendência na época de concessões e permissões essa potência ela foi reduzida e ele é, esse foi enquadrado num contrariando a própria resolução foi enquadrado no valor normativo de 106,40 ou seja eu tenho um despacho do ponto de vista é, normativo é, superando a determinação de uma resolução à época é e eh, com relação a, a, ao repasse eh, eh, do VN, eu tinha que antes era 11,5%, o que estabelecia na resolução número 22, eh, no anexo 4, era 11,5% do VN, e acabou para este contrato específico sendo autorizado 15%, vírgula, eh, 15 do VN, o que correspondeu no adicional. De 3,14%. É, ainda sobre este contrato, né, é, esforços que foram feitos. Esse contrato, é, através da, da, da Resolução Anel 278 de 2000, ele permitia que se é, é, procedesse para que se gerasse ou que se firmasse um contrato com parte relacionada de 30% de auto suprimento. Né? Mas isso para quê? Isso para as geradoras que seriam ligadas em 2000 e 2002. A gente estava, obviamente, sem energia naquele momento, né? pois, pois bem, a CGTF não foi ligada em 2000 e 2002. É através da resolução 486 de 2002 esse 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 prazo foi estendido até 2004 e a CGTF então é, acabou utilizando essa extensão para é, poder conseguir repassar. A, limites acima de 30% para a sua empresa do mesmo grupo econômico. É, e por fim, é, eu, eu coloco uma indagação: é, o autossuprimento deveria é, ocorrer pelo atendimento por energia produzida? por si ou parte relacionada? Sim, deveria, porque a resolução Anel 278 assim determinava no seu artigo 7º, destinar a energia por ela mesma produzida. Ocorre que não foi isso que aconteceu. Não foi isso. Não foi isso que aconteceu, porque naquele momento todos se lembram, não existia gás e não existia como produzir energia na CGTF e o que, que aconteceu? A CGTF foi ao mercado, buscar energia a preço de hidráulica, utilizou todos esses normativos de térmica e é, vendeu a energia no valor estabelecido, como se produzisse a energia térmica. Essas, essas situações. É, Senhores diretores, estabelecem é, questões absolutamente privilegiadas e diferenciadas, num momento privilegiado e diferenciado. Prolongar isso no tempo não é respeitar o, o, o ato jurídico perfeito no contrato, não é respeitar o direito adquirido, mas sim alterar toda a base fática que verificou. Toda a base fática que foi necessária para a implantação daquele contrato prolongar esse privilégio no tempo. Ora, se a situação em 2004 já não existia mais qualquer, é, qualquer resquício de racionamento, por que se projetar esses privilégios ao longo do tempo? Porque hoje eu entender que é um contrato que tem que ser visto absolutamente à parte, porque foi um contrato firmado. Não, ele era sim, mas o tempo fez com que ele se amoldasse. Hoje a situação fática é outra e necessita ser. Revisado sob pena de que? De se criar uma onerosidade excessiva. Para concluir? Para concluir, eu, eu, eu peço à, à diretoria que se debruce é, em cima dessa, desse, desse val, dessa correção monetária utilizada para o contrato firmado com a CGTF, reduzindo esse patamar de mais de 11% de correção monetária. Para patamares praticáveis próximos da inflação do período. É esse o meu pleito, senhor. Muito obrigado. Obrigado, agradeço a sustentação, procuradoria. No momento, doutor André, não há nenhuma questão jurídica e, por essa razão, a procuradoria deixa de se manifestar. Então, retomamos a palavra ao relator. É, senhores diretores, nós solicitamos a apresentação técnica da SGT. O senhor Leonardo vai fazer a apresentação pela SGT. Bom dia a todos. É, meu nome é Leonardo de Araújo. Eu sou um dos responsáveis pelo, pelos cálculos realizados aí no âmbito da revisão tarifária periódica da Enel-Ceará de 2019. Começando aí pelas características da área de concessão. A área de concessão da Enel abrange todo o estado de Ceará, com a população estimada de 9 milhões de habitantes. Atendidos por meio de 3,5 milhões de unidades consumidoras, das quais é, 924 mil são unidades residenciais de baixa renda, 1 mil unidades residenciais de não baixa renda, também há 168 mil unidades comerciais, dentre outras em menor número. A receita verificada no último ano é, para a distribuidora foi da ordem de 4,6 bilhões de reais de pronto a gente apresenta o reajuste, a revisão proposta de 8,22% já antecipado pelos colegas. É importante colocar que esse efeito de 8,22 não é apenas ligado à área de distribuição, né? a, Na verdade, a distribuidora é uma arrecadadora de recursos para, para o sistema elétrico. Então, efeitos de variação nos no, custos de transmissão, geração e encargos setoriais é, são repassadas a tarifa, né, naturalmente. A parcela B, que é efetivamente ligada à área de distribuição, está contribuindo para o efeito médio em 4,21%. Já a parcela A, ela tem, o custo de transmissão contribui para menos 0,77%, os encargos é, setoriais, menos 3,48% e a energia, 5,45% e ali na, ao lado aparecem os componentes financeiros resultantes, por exemplo, é, de variações nos custos da parcela A, que são repassados, primeiramente suportados pela distribuidora no período e é, esses custos são contabilizados e repassados é, para tarifa no, no reajuste ou revisão. Então é importante colocar que esses financeiros eles têm, eles têm caráter temporário na tarifa. Então, eles são mantidos na tarifa por um ano e é, depois desse período eles são retirados. E por isso aquela última barra que aparece ali no gráfico, com efeito de menos 2,96%, que é o efeito da retirada desses financeiros da tarifa. É, o efeito não é, é igual para os diferentes subgrupos, né? O grupo A, o efeito vai ser de 7,87%, e o grupo B tem um efeito de 8,35%. A gente vai começar aí, a gente vai detalhar agora cada uma daquelas parcelas na composição do, do, da revisão tarifária, né? começando pela parcela B, que é, são os custos é, da concessionária. Né? Então essa tabela resume os diversos itens da parcela B e o que está pesando de forma mais significativa são os dois primeiros itens aí, que são a remuneração e a depreciação, que são itens ligados à base de remuneração da empresa. É. Então, é, antes da revisão, é, a empresa encaminha para a ANEL um laudo de avaliação dos ativos e esse laudo de avaliação dos ativos ele é sofre uma auditoria por parte da SFF. Então, os cálculos realizados no âmbito da SGT consideram os valores é, auditados pela SFF. Então, é, um dos itens, a depreciação. É, o que, que seria isso? É, os ativos é, ligados à área de distribuição eles têm uma vida útil. ao final da vida útil desses ativos eles têm que ser é, substituídos. e para que haja essa substituição é prevista na tarifa uma parcela para que ela tenha é, dinheiro necessário para fazer a substituição é, no âmbito da revisão tarifária de 2015, a base bruta, que são os ativos é, amortizados e não amortizados da, da distribuição, correspondia a 4,58 bilhões de reais, sendo que em abril de 2019 esse valor foi para 7,02 bilhões de reais. Então ali tem uma variação em termos brutos da ordem de 58%, quando, como colocado aqui pelo erudo do Conselho de Consumidores. Entretanto, é, para comparar esses dois números é necessário que haja é, a correção da inflação daquele valor que está lá em abril de 2015 e a, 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 seja considerado também o efeito do fator X ao longo do período desde a revisão de 2015. É, quando se considera esses dois é, efeitos aí no, no cálculo a gente consegue perceber aqui que nesse gráfico mostrado canto inferior direito que a variação efetiva do, da base bruta foi está é, é, causando aumento da taxa de depreciação de 33,4%. isso representou um impacto na revisão de 1,51%. Um outro item lá daquela tabela que eu mostrei inicialmente da parçabel é a remuneração de capital. É, é, ao longo do ciclo tarifário a concessionária realiza investimentos para a expansão e modernização da rede e é na re, nas, na revisão tarifária que esses investimentos são reconhecidos né? então é, esse item aí constitui a remuneração pelo capital investido né e ele é baseado ele é, esse cálculo é feito é, fundamentalmente com base na base líquida, que são os ativos é, não amortizados, e no OC, que é a taxa de remuneração regulatória, que é de 8,09%, sem contar os impostos. A base líquida, esse efeito da remuneração de capital na revisão é de 30, foi de 32,2%, o que representou um impacto de 2,83%. Custos de compra de energia, né? essa tabela ela indica é, é um resumo né das vários é, contratos de energia da ENEL certo estão agregados aí em seis é, diferentes componentes né? e os itens que mais impactaram a revisão desculpe a revisão foi a é, Bom, deixa eu explicar mais a tabela. Aqui, a, a segunda e a terceira linha da tabela correspondem aos montantes né, previstos no processo anteri anterior e no processo atual. A, a quarta linha é a variação desses montantes. A quinta e a sexta linha são os preços no processo anterior e no processo atual. A sétima linha é a variação do, dos preços e na última linha o impacto, é, o efeito tarifário de, de, de cada um do, dos tipos de energia aí no, no reajuste. Então, e agregando, a gente vê que os dois itens que mais pesaram na, na revisão tarifária é, são a energia proveniente de cotas, né, que teve uma, é, um aumento em 2018 expressivo, da ordem de 33%, é, definido na resolução é 2.421 de 2018, e isso está impactando em 1,76% a revisão tarifária. E um outro que índice, um outro contrato que está afetando muito significativamente é que a revisão é justamente os contratos bilaterais, aquele do qual a CGTF é a parte é, principal de, de, desse montante aí. Está impactando também significativamente no índice. É, devido à variação do dólar, do IGPM e do preços de combustíveis no período, o reajuste nesse contrato bilateral foi da ordem de 11,7%, o que causou um impacto de 2,11% no índice. É, esse contrato foi firmado em 2003 e o prazo de vigência dele é de 20 anos, portanto, ele se encerra em 2023. Então, não tem. É a extensão do prazo inicialmente previsto. Tá? O impacto na revisão total dos itens de energia é de 5,45%. Perdas não técnicas, né? Bom, é, a energia com toda a energia, nem toda a energia comprada, ela chega efetivamente ao consumidor final. Parte da energia é perdida no sistema de transmissão e distribuição e parte é desviada, furtada, né? Por meio dos famosos gatos. Né? Então, é, esse gráfico ilustra a evolução das perdas é, não técnicas da Enel Ceará, certo? Ela, em 2013, na revisão realizada lá em 2015, que pegava como referência o ano de 2013, a Enel era uma referência no combate a perdas, né? é menor que as, é, as outras concessionárias. No entanto, é, com o passar do tempo, é, o combate a perdas de outras concessionárias tem se mostrado mais eficiente e hoje é, ela deixou de ser uma referência nos modelos de benchmark. Né, que agora é, as referências para eles são a SEMAR e a Eletropaulo. Então é, a gente usa um modelo que compara as concessionárias né, de acordo com a sua complexidade e esse modelo determina as perdas. É, técnicas regulatórias que são reconhecidas na tarifa. Né? Esse modelo indica que é um percentual regulatório para a Enel de 7,56%. Então, se ela performar tiver perdas superiores a esse patamar, essa energia é glosada e não reconhecida nas tarifas. No ano de 2018, o, ela, o índice de perdas da Enel foi de 9,27%. Portanto. Se ela não melhorar o combate a perdas, é, haverá glosa de energia. É, parcela A. Muito um importante também da parcela A são os encargos, né, dentre os quais destaca a CDE. A CDE é aquele encargo usado para políticas públicas, né, descontos tarifários, é, de baixa renda, compra de combustíveis para geração de energia elétrica no sistema isolado. E ele teve um aumento esse ano. Pela resolução 2510, se não me engano, e está gerando impacto de 9,3%. Ah, desculpa. É, outros itens da CDE são esse CDE decreto e a CR, que são referentes a empréstimos realizados em 2013 2014. A CDE decreto ela finalizou seu recolhimento em março, então, portanto, a gente não está mais é, prevendo cobertura para esse encargo. Enquanto que a CDE ACR tinha a previsão para se encerrar no ano que vem, porém, um acordo feito entre a ANEL, o Ministério, é, CCE e os bancos é, credores, esse valor foi reduzido, certo? Então é, aqui tem um impacto de menos 3,15% decorrente dessa antecipação. Então a gente retirou nessa fase final é 187 milhões de tarifa que resultou nessa diferença né, de, do, no efeito que caiu de 11,62 para 8,22 esse foi o principal efeito principal causa então o impacto total dos encargos na revisão é de menos 3,48% é, componentes financeiros né? então é essa é a parte mais difícil aqui Dão. Então. Bom, esses, essa primeira lista aí de, de, de componentes apresentados são os componentes financeiros avaliados pela bande, pelas bandeiras tarifárias. Né? Tem a CVA Energia CCARD, que são usinas basicamente térmicas, que, quando despachado, tem um, curso adici um custo adicional. O custo adicional esse ano, que está sendo repassado pelos consumidores, é de 52,4 milhões, com impacto de 1,1. Tem também a, a CVA Energia, as do, o segundo e o terceiro item é CVA Energia, risco hidrológico de usinas repactuadas e CCGF, que são é, usinas cujo risco hidrológico, por força da lei 12.783 e 13.203, é, fizeram com que esse custo, cust, esse custo desse risco lógico fosse do consumidor. O custo total é, desse desse risco hidrológico para o consumidor na revisão foi de 240 milhões mais 153 é, cerca de 393 milhões de, de reais com impactos bastante significativos 5.05 3,23 cva em cargos essa conta está é, superavitária que isso acontece quando o pld é alto é, tem um saldo ali de 133 milhões que ajuda a amenizar aqueles componentes anteriores e a, a última linha da tabela ali é o resultado do MCP. A, a concessionária está sobrecontratada, essa energia é vendida à PLD e resultou um, e está é, sendo considerado que foi uma sobrecontratação é, é, involuntária, né? Portanto, é, esse resultado está sendo repassado para os consumidores, menos sessenta 65 milhões resultado total dessa, desses custos avaliados na bandeira é de 247 milhões, com efeito de 5,19 nas tarifas. Entretanto, ao longo do, do último período houve acionamento de bandeiras tarifárias, certo? E esses é, acionamento de bandeira resultaram numa receita da ordem de 181 milhões, que é usada para abater aqueles custos é, citados acima. Além disso no processo tarifário de 2018, a gente colocou nas tarifas o valor de. Está previsto em resolução para o RED 4.4 o valor de 77 milhões que também contribuem para bater aquilo ali. Como resultado, tem um, um, um financeiro residual de 11,3 milhões. E aí a continuação dos demais componentes financeiros. Né? Você vê a energia. É, itens não cobertos pelas bandeiras, né? além daqueles cinco itens ali é, apresentados ante, primeiramente, ali, tem, há outros itens não cobertos ali que não fora daquele que em, resultaram para o ano de para essa revisão 138 milhões para consumidores Leonardo só, Eu, só, só, um, só um, uma parte sim. e aqui é só para a gente deixar claro que a gente observa o comportamento da questão das bandeiras a gente observa que dá 0,24%. Em grande medida, e aí é uma conversa interna da casa, a SGT, toda vez que a gente cai na casa de 2%, que é algo em torno de 500 milhões de, de desvio no ajuste da bandeira, a gente diz que a gente acertou na mosca. Então, a gente observa que os itens cobertos pela bandeira estão tá performando e a gente teve aí um resultado muito interessante isso dá esse reflexo na casa de uma casa decimal de aumento no Ceará. Então isso é um ponto muito importante para que os consumidores do Ceará entendam o componente bandeira. e a gente, hoje a gente diz assim se a gente pode falar que em alguém a gente acertou, nós acertamos na ponta da bandeira com relação ao Ceará. Quando a gente coloca um outro ponto que a gente diz ali, resultado do MCP de 65 milhões, e aí justifica tudo aquilo que a gente diz da parcela a, que não é gerenciável pela, pela distribuidora. Ali, a, a, a distribuidora teve uma energia de sobra que ela comprou e ela vendeu. Isso não é dela. Tanto é que a gente reconhece como pass-through na tarifa. E aí, naquele momento que ela vende, esse dinheiro é entregue para o consumidor para bater. Os aumentos. Então, é só para a gente. Foi tocado um ponto de bandeira, só para a gente mostrar aí a verdadeira ação da bandeira e que ela vem se comportando. E a agência está tá agora com a audiência pública aberta. O que, que é a ideia? A busca da agência incessante é de tentar calibrar isso para, quem sabe, um dia nós chegarmos a zerar. Esse é o principal objetivo. É tentar com que a bandeira tenha maior aderência com tudo aquilo que foge do previsto aí pela nossa área técnica da SGT, só essa parte. Okay, obrigado. Continuando aqui com a apresentação, já tinha falado sobre a CVA Energia, itens não cobertos pela bandeira, né? Com tudo. Contrário, reduziu e as bandeiras estão verdes. Então, é essa a condição que a gente pede para ANEL que reveja esse índice tão alto para a previsão do risco idológico. Quem? Bom, a previsão do risco idológico é feita de acordo com os dados é, fornecidos pela CCE. Né? A gente usa a previsão realizada pela CCE e a regra é, é, que consta lá do PRO-RED 4.4. Eu não. E os resultados são esses. Né? No ano 2018, houve uma previsão menor do que a considerada para esse ano. Está é, sendo revertido 77 milhões referente ao resultado de 2018. E agora, o, a previsão do risco hidrológico está a 98,6 milhões. Então, assim, a gente simplesmente cumpriu a regra do Proret e usou os dados de, de previsão da CCE nesse ponto aí. É, vamos continuar. É, é, eu acho que os itens mais importantes já foram citados aí. O efeito total dos financeiros é de 5,77%, que é aquele valor lá mostrado no, nos primeiros slides da apresentação. Componente, é, fator X. Né? A, a parcela B está sendo redefinida na revisão e, a partir de agora, nos próximos três anos, ela vai ser é, atualizada pelo por índice inflacionário, no caso do GPM, e o fator X. O fator X ele é composto de três componentes: PD, pd é, ganhos médios de produtividade trajetória o t trajetória e o q incentiva a melhoria de qualidade dois, os dois primeiros itens são definidos agora na, na revisão que são respectivamente 1,77% e menos 1,09 e o terceiro item definido na revisão mais vai ser redefinido em cada reajuste posterior foi de menos 0,03 o resultado aí no fator x foi de 0,05% Evolução da tarifa. É, esse gráfico mostra a evolução da tarifa na Enel Ceará ao longo dos 10 anos. Ela, a variação total foi de da ordem de 39,5%, enquanto a variação dos índices inflacionários no mesmo período foi de cerca de 75%. Então, ela está performando, ó, a tarifa está abaixo dos índices inflacionários nesse período. Ranking de tarifas B1. Atualmente, é, antes dessa. Uh, a Rênia, ou Ceará, ocupa a 52 posição no ranking de tarifas. Né? Cada uma dessas barras representa a tarifa residencial convencional de das 54 concessionárias brasileiras e, com a revisão, ela está saindo da posição de número 52 para de número 41. Né? É, Deve-se deve levar em conta também que, ao longo do ano, a, outras concessionárias passarão para o processo de revisão ou reajuste e, é, ela certamente vai é, ir, caminhar para a direita ali no gráfico. Então, ela é uma das ainda é uma das tarifas é, mais é, baratas do Brasil. Composição das tarifas. No gráfico da direita, tem uma composição das tarifas sem impostos. A gente vê ali que a parcela de energia é muito significativa na tarifa representa mais de 50%. E o custo de distribuição é da ordem de 32,8%. Com relação aos encargos, a gente nota também que, apesar dos cortes já realizados na CDE, ela ainda figura como um dos principais é, encargos setoriais ali, que representa ainda quase metade dos encargos. Do lado direito, a gente mostra o mesmo gráfico, porém adicionando ali a parcela de impostos. A gente percebe ali que a fração a arrecadada em impostos ela é até maior que a da distribuidora. Os tributos representam 28,2%, enquanto os custos de distribuição são da ordem de 23,5%. Agora, eu gostaria de parar, passar a palavra para o Mauro da SRD, que vai concluir a apresentação. Obrigado, Bom dia a todos, diretores, diretor Sandoval. É, os limites de DECFEC, é, após as contribuições da recebidas na audiência pública, eles não sofreram alteração. A distribuidora ela sugeriu, né, a, a, o, reajuste, o reajuste de alguns valores de limites. A NEL ela analisou na nota técnica 18, e 19, mas é, não não conseguiu achar insumos suficientes para alterar os valores. Por isso, os valores dos limites de 20 a 23 são os mesmos que foram propostos na, na abertura de ap. Nós vemos que os limites uh, de, de, de 20 a 23 eles têm uma queda na no, no reajuste anual né na, na queda anual dos limites uh, mas ainda assim figuram dos menores né e a queda anual também é, foi menor que com os menores limites é mais é, a, a, a queda anual de, de ano para o outro se torna maior mas o desafio é maior Nessa tabela é, eu pedi um levantamento da SRD e a Enel Ceará vai ser a primeira distribuidora do Nordeste ao final do ciclo tarifário a ter um DEC menor do que dois dígitos. Então é, o que está sendo falado é que de fato a partir de um determinado momento é difícil realmente você ter você começa a ter limites de equipamento, limites de fabricação. Então é, chega um ponto que a redução dos indicadores é mais é mais difícil realmente. Mas o ponto a destacar é que a Enel Ceará, ao fim do ciclo, será a única distribuidora do Nordeste com o DEC menor do que dois dígitos. Obrigado, Sandoval. Isso mesmo. Tanto é que no próximo gráfico a gente pode comparar os valores limites da Enel Ceará, nas barras em cinza, com as outras distribuidoras do Nordeste. Podemos ver que ela, os limites figurando entre os menores, na verdade, o menor né, em todos os anos da COEOS até o ano de 23. Mesma coisa para o FEC, a gente pode ver que o, o FEC mantém essa trajetória de queda para os anos seguintes, uh, tem uma uma redução nessa queda, né, mas ainda assim, é, com os menores valores, é né? mais difícil de manter a, a mesma queda figurada nos anos anteriores em valores absolutos. Em valores relativos, né, que são as quedas anuais, a gente conseguiu manter. Uh, os limites também foram os mesmos propostos é, na abertura de ap da mesma maneira, a gente comparando o, os limites de FEC da enel Ceará com as do do Nordeste, podemos ver que eles figuram entre os menores é, para os anos de 2020 a 2023, né? figurando que a enel Ceará é figura entre os menores. Podemos ver que até comparar com a apuração, eu vou ter um slide que mesmo com os menores limites da do Nordeste, tanto pro DEC pro FEC, o DEC quanto o FEC ponto a Enel-Ceará é, consegue apurar os valores menores que limites. Mesmo os menores dos limites do Nordeste, ela apura abaixo desses limites historicamente. Aqui, esse slide é só para figurar o quanto que a, a Enel-Ceará pagou de compensação por transição dos limites de, de, dos limites de continuidade. Né? A gente vê que em 2015 teve aquele ano ruim para toda a distribuição, né? foi um, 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 um pico histórico aí nos anos seguintes melhorou e 18 teve um aumento muito em função daquele evento de 21 de março de, de 2018 que mesmo a Ceará conseguindo expurgar boa parte do, do evento algum ainda foi é, é, entrou na apuração da distribuidora e a mesma teve que compensar os consumidores pelas interrupções de energia bom, é isso obrigado a todos Bem, eh, gostaria de agradecer a todos os expositores. Eh, só um momentinho aqui, se foram, foram muitos. Então. Bem, eh, agradecer aqui ao, ao Gazula, Luiz Gazula, Represa, diretor de Regulação de Distribuição e Transmissão do Grupo Enel, ao doutor Antônio Herildo Lemos, presidente do Conselho de Consumidores de Energia Elétrica do Estado do Ceará, ao senhor Joaquim Rolim, coordenador do Núcleo de Energia da Federação das Indústrias do Estado do Ceará, ao senhor Raul Amaral Júnior, diretor do Centro Industrial do Ceará. É, senhoras e senhores, e também agradecer aos, a nossa equipe técnica que participou aqui da exposição. Bem, senhores diretores, é, a apresentação... Que foi feita tanto pela parte técnica como pelas discussões que, que ocorreram durante as, as exposições. muitos dos itens que foram abordados na sustentação oral, eles foram de alguma forma abordados na apresentação nas duas apresentações técnicas. Então, de uma forma geral, não faria leitura na íntegra do voto, mas gostaria que inicialmente de, de dizer que esse processo de audiência pública ele foi um dos mais ricos que eu já tive a experiência de participar. Na sessão presencial que ocorreu na cidade de Fortaleza, nós tivemos a participação de quase 200 pessoas no auditório. No auditório do Sebrae, que foi gentilmente cedido pela por aquela instituição para a realização da audiência pública. E a participação pública foi bastante intensa. A reunião, a sessão presencial, terminou praticamente no final da, da tarde. Então, realmente foi bastante rica. E. É o que nós percebemos na, nas contribuições que vieram durante a audiência pública. Fazer aqui apenas alguns comentários gerais, mas que de alguma forma já foram tratados. Com relação à compra de energia. Compra de energia foram indicados dois pontos em especial. O primeiro deles foi o reajuste relacionado às, às usinas de cotas. E aí nós tivemos o caso, de, caso da Lei 12.783, que de fato houve um, um aumento expressivo durante o ano de 2018, que tem que ser reconhecido agora. Esse aumento foi basicamente no sentido de dar assegurar aquelas usinas cotistas a perpetuidade da execução de melhorias. São usinas que foram, é, que foram é, renovadas suas concessões, mas com um valor de energia de cota um pouco baixo e que tiveram que ter reajustados para assegurar a qualidade da serviço por aquelas usinas. outro ponto que é o ponto que foi trazido na apresentação da, da, do, do SIC, é, da Casa da Indústria do Ceará, com relação ao contrato da CGTF. Há, ah, de fato, o, esse contrato existe desde 2001 e ele tem que ser, na nossa percepção ele tem que, enquanto existente, tem que ser honrado até o final. É claro que, por se, contrar de, se, contrar, se consistir de um contrato, um contrato, ele existe condições de ambas as partes, o que não é, é impossível de serem revistas, mas é necessário uma, uma avaliação específica para isso, com relação ao reajuste, ao processo de revisão, Entendemos que temos que refletir o que consta na portaria interministerial do Ministério da Economia e Ministério de Minas e Energia, que define os critérios para o reajuste daquela energia. Não obstante, já coloco a, a agência à disposição, como sempre, para discutir o contrato eh, ao longo do tempo. Com relação às perdas não técnicas, foi bem trazido pela, pela área técnica de que houve uma. Uma, a, a empresa, houve uma elevação naquelas perdas técnicas. A, a Enel Ceará, que até então era benchmarking na, no combate a perdas, hoje ela não estaria mais nessa condição de benchmarking. O, a metodologia que temos para prever o que deve ser reconhecido como perda não técnica indicou um valor em torno de 7,56% e quando que os valores atualmente é, verificados da ordem de 9.27. Há um desafio à distribuidora para reverter esse cenário atual de elevação de perdas não técnicas. Questão do financeiro e previsão de risco hidrológico, que também foi trazido. Apenas destacar que não é uma discricionariedade da agência considerar esses riscos. Esses custos eles estão previstos nas duas leis de referência. Na Lei 12.783 de 2013, para as usinas cotistas e Itaipu, que no caso do reajuste da Enel Ceará não se aplica, Itaipu, e da Lei 13.203 para as usinas cotistas. Então, com base na diretriz do legislador que determinou que o risco hidrológico para, esse, para essas usinas elas têm que ser arcado pelo consumidor, a ANEL fez um um regulamento previsto no PRORET que determina o valor para cada, para cada ciclo tarifário. Nesse caso em específico, é bom lembrar que nós utilizamos a previsão mais atual da CCEE para o cálculo do GSF, que impacta diretamente no risco hidrológico e que utiliza a previsão elaborada pelo ONS para o PMO. Então, nós estamos utilizando a previsão mais atual, que ela não considera apenas a análise pontual deste momento, que temos uma situação realmente de melhoria dos reservatórios, mas considerar como isso vai ocorrer ao longo do ano. Com relação ao ranking de qualidade, é, foi falado que, a, de, de fato, a, a Enel Ceará ela tem um, ela tem teve um pedido que nós. Não o consideramos diretamente, porque eh, o regulamento diz que ocorrências na transmissão eles não podem ser, eles têm que ser considerado para efeito de, de apuração de, de, de pagamento de compensações e também para os indicadores da distribuidora, eh, em que pese termos considerado indiretamente uma vez que algumas distribuidoras obtiveram liminares na justiça e houve um descolamento dessa posição da Eno Ceará com relação a essas demais. É, um outro ponto que eu também queria destacar que em que pese termos verificado uma pequena piora nos atendimentos, no atendimento, com relação à qualidade, hoje também a Eno Ceará é a concessão no estado do Nordeste que possui a maior. Quantidade de seus conjuntos abaixo de 12 horas. Enquanto o Ceará possui 55% dos seus conjuntos hoje abaixo de 12 horas, a segunda colocada no Nordeste é a Bahia. Então, a maior parte dos consumidores do Ceará tem, tem limites ainda mais é, desafiadores do que a grande maioria dos consumidores da região Nordeste. Como eu já falei também, ainda o Ceará. Será a única distribuidora ao fim de 2022 que terá um DEC abaixo de dois dígitos, na região Nordeste. E, por fim, um último comentário com relação à alteração do horário intermediário que foi solicitado pela Enel-Ceará e, e, na nossa avaliação, nós não acatamos o pedido. Essa solicitação da Enel-Ceará para alteração do horário intermediário ela foi contestada pela Federação das Indústrias do Estado do Ceará e nós acatamos essa, essa contribuição do, da Federação das Indústrias. E, e um ponto específico: que o estado do Ceará é o estado que teve mais consumidores a aderir à tarifa branca. Nesse sentido, julgo importante a manutenção de um sinal adequado para que os consumidores possam cada vez mais utilizar o sistema de maneira mais racional ao longo do dia, aderindo às tarifas horárias. Assim o pleito, como eu já citei, não foi acatado. E último ponto é que a revisão das tarifas da Eno Ceará, segundo a proposta preliminar, indicava 11,62%. Quando nós retiramos o efeito da, da antecipação da conta CR, que foi de 3,15%, houve ainda uma redução de 0,25%, fruto da análise da audiência pública. Os valores foram submetidos à audiência pública em virtude das discussões ocorridas e aí o efeito individual foi de 0.22% e da antecipação da conta CR, o efeito médio a ser aplicado nesse reajuste é de 8.22%. Outro ponto também é que eu destaco relevante que o pagamento da conta é, da do antecipação da conta no ambiente de contratação regulada, conta CR, conforme decisão da diretoria colegiada da ANEL, na primeira reunião pública extraordinária de 2019, resultado das ações conjuntas da ANEL, MME e CCE, levaram a uma redução de 3,15 na tarifa, o que corresponde a uma diferença de aproximadamente 137 milhões, que deixará de ser repassada aos consumidores do estado do Ceará. Teremos, portanto, como resultado dessa AP, a injeção de quase 140 milhões de reais, que deixarão de ser pagos na conta de energia elétrica e que serão injetados na economia cearense, dinamizando a economia local, representando aumento da competitividade da indústria do Estado e, principalmente, melhoria da qualidade de vida e bem-estar da população do Estado cearense. Em discussão. Não poderia, de, não poderia deixar de cumprimentar o doutor Gasulli pela sustentação oral, pela doutora Pacheco da Enel, que aqui está representando a Enel, o que prestigia e legitima o julgamento desse processo. Mas aqui queria dar um destaque à representação aqui do Conselho do Ceará, na presença do Dr. Antônio, na presença do Dr. Rolim. Um colega de Eletrobras e que tem toda uma obrigação de, de contribuir muito com o Ceará, porque já foi diretor de distribuidor e conhece muito do tema e tem muito a contribuir. Isso está refletindo, Dr Antônio, na performance das tarifas do Ceará e dos índices de qualidade. Agradecer também ao doutor Raul. E eu digo para os senhores que, dos conselhos que eu já vi passando por aqui, doutor Antônio. Foi um dos mais qualificados que a gente já assistiu, tanto se posicionando de termos técnicos, mas, sobretudo, pelo reflexo que a gente olha o posicionamento do Conselho do Ceará. Hoje, termos aí um índice de qualidade na casa de um dígito, conforme colocado o doutor Sandoval, não é para qualquer distribuidora. O doutor Rolim sabe o que, que significa tirar um ponto percentual. Depois que a gente cai aí dos 15%. Costumávamos dizer que primeiro a gente abana a poeira, depois a gente tira o barro. Agora é brita daqui para frente, agora é cascalho. Tirar um ponto percentual daqui para frente é muito delicado. E a gente sabe que a agência tem que avançar. E, por outro lado, vocês estão lá muito bem assistidos com relação. Há uma concessionária que tem um know-how muito grande no setor elétrico. Nós estamos falando em dois em um dígito no Ceará, mas a Enel tem a Eletropaulo dentro dessa casa e também tem a Enel Rio. O que confere aos senhores aí uma empresa que busca a trajetória de um dígito em todas essas concessionárias e nos planos de resultados que está comigo na Eletropaulo e que está com o Dr. Rodrigo Limp na Enel Rio, também busca atingir isso daí. E isso só é possível com inovação. Com inovação que essas empresas também buscam. E com um conselho atuante igual dos senhores. Ter uma média dos 10 anos na casa de 39% de reajuste na tarifa, enquanto os índices inflacionários chegam a patamares de 75, é fruto de um conselho atuante, um conselho vigilante. É uma soma é um equilíbrio entre uma concessionária que consegue prestar um serviço de qualidade a um preço justo, perseguido pelo Conselho de Consumidores, e que hoje, tanto a Federação das Indústrias como a Federação do Comércio, apresentada aqui pelo Dr. Rolim, fazem esse trabalho muito bem. Quando a gente vê aumentos nessa casa, reajustes e revisões nessa casa, nos alegra, nos alegra ver também um conselho de consumidores bem atuante, sobretudo entrando em aspectos eminentemente técnicos, com dados. E aí, Dr. Rolim não poderia ser diferente pelo tempo que passou aí no segmento de distribuição, mas vê o Dr. Raul discorrendo sobre um contrato que guarda toda uma tipicidade do setor ver o presidente do conselho trazer uma apresentação com termos técnicos, qualificado, isso só nos dá certeza que nós estamos no caminho certo. O doutor Limpe, que é ouvidor da, da, da agência, hoje diretor ouvidor, vem fazendo um trabalho com os conselhos, um trabalho louvável, no sentido de preparar os conselhos para nos auxiliar e legitimar cada vez mais esses reajustes, essas revisões. Porque vocês participando, por outro lado, nós também tendo concessionárias com envergadura para poder fazer frente àquilo que a gente busca, os resultados geralmente casam aí aos esperados. Então, só queria é, primeiro parabenizar o Conselho, é louvável ver hoje aqui a apresentação dos senhores, e conforme o doutor André Peptoni coloca, nós não só ouvimos, mas nós também internalizamos tudo que foi colocado aqui e nós com certeza daremos o tratamento adequado a cada uma das colocações dos senhores aqui. Quando vocês colocam em risco hidrológico, a gente observa que por mais que haja, Dr. Rolim, uma previsão de um risco hidrológico talvez não muito aderente, mas a gente observou que a gente recuperou 77 milhões do ciclo de 18 que não se realizou e estamos devolvendo para o consumidor. Em grande medida, isso guarda uma não volatilidade nessas tarifas, porque uma previsão, às vezes errada, ela recupera no ano anterior. E aí, eu conversando com o doutor Rolim, logo na entrada, nós tivemos o Acre hoje, onde o doutor Rolim foi diretor, presidente daquela companhia, na casa de 20% em que efeitos financeiros circulam na casa de quase 15. O que, que significa isso? O calibrador não foi tão bem aferido, não foi tão bem calibrado. E hoje ver a Enel Ceará e ver os consumidores do Ceará com a 41ª posição no ranking, isso reflete Definitivamente a participação de um conselho atuante e uma empresa que trabalha primando aí também pela modicidade tarifária. São esses os comentários do doutor Sandoval, parabenizar pela condução do voto e parabenizar a equipe também do Dr. Davi, que explanou aqui com qualidade. Você está perdendo o posto, viu, Otávio? Perdendo, muito bem apresentado pelo nosso colega da SGT e um ponto que o nosso colega colocou que a gente vem discutindo: os efeitos financeiros eles entram por um ano. No ano sequencial, sai. Aí, doutor Davi, quando o cara arranja substituto, e se eu fosse você, eu ficaria preocupado. Tá? Um abraço a todos, e, doutor Sandoval, parabéns pelo voto. posso perder a oportunidade de, de, ouvindo suas palavras, colocar que talvez fruto disso, e reconhecer o que a empresa faz com o nosso conselho. A relação é extremamente salutar. É uma relação. Os dire... Toda a diretoria aceita muito a voz do Conselho. Tem o Conselho como parceiro. Então, tudo que nós colocamos aqui, com as suas palavras de forma técnica, a empresa reconhece e conversa com a gente num diálogo muito elevado. Então, o que a ANEL está preparando para que, a partir do segundo semestre, nós tenhamos um outro nível de Conselho preparando a gente, capacitando para melhor, seguramente nós seremos, talvez, até um exemplo para o Brasil, graças ao que a empresa trata o Conselho. Eu queria deixar esse reconhecimento aqui. A empresa nos dá a oportunidade de agir assim. Então, parabéns à Enel também pelo que ela faz e à sua diretoria pela oportunidade que dá conosco. Não, tudo bem, mas vamos, acho que é, vamos seguir aqui o rito da reunião, porque a reunião está bastante, bastante, bastante intensa. É, bem, é, terminada a fase de discussão, submeto o voto para aprovação. Aprovo o, bloco, o voto. Acompanhe o relator. Bem, a diretoria da ANEL aprovou por unanimidade dos presentes. E vamos aqui à leitura do dispositivo. Que diante do exposto e do que consta dos processos 48.500.0047 2019, a diretoria da ANEL aprovou por unanimidade o resultado da quinta revisão tarifária periódica da Enel-Ceará na forma da resolução, das resoluções anexas a fim de homologar o resultado da quinta revisão tarifária periódica da Enel-Ceará a vigorar a partir de 22 de abril de 2019, que conduz, que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 8,22%, sendo de 7,87% para os consumidores conectados em alta tensão e de 8,35% para os consumidores conectados em baixa tensão. Fixar as tarifas de uso dos sistemas de distribuição. E, as, e a energia elétrica de energia elétrica aplicáveis aos consumidores e aos usuários da Enel Ceará; estabelecer o valor da receita anual referente às instalações de transmissão classificadas como demais instalações de transmissão ditas de uso exclusivo; aprovar os valores da revisão anual dos encargos de serviços do sistema e de energia de reserva. Aprovar o valor mensal de recursos da conta de desenvolvimento energético, CDE, a ser repassada pela Câmara de Comercialização de Energia Elétrica, a Enel Ceará, de modo a custear os descontos retirados da estrutura tarifária. Definir os postos tarifários ponta, intermediário e fora-ponta. Fixar o componente PD do fator X de 1,17%. Fixar o componente T do fator X de. Menos 1,09%. Fixar os indicadores de, continu de continuidade, DEC e FEC, para o período de 2020 a 2023, a serem observados pela ENO Ceará. E fixar referencial regulatório para perdas de energia elétrica para os reajustes de 2020 a 2022, conforme tabela abaixo. Senhor secretário, próximo item. E tem oito da pauta, processo 485000019002017 2017, traço 16, assunto, pedidos de reconsideração interpostos pela Associação Brasileira das Transmissoras de Energia Elétrica, BRAT, pelas Centrais Elétricas Brasileiras, SEA, Eletrobras e pela Copel Geração e Transmissão, Copel GT, em face da resolução homologatória, número 2514, 2019, que homologou novos valores para banco de preço de referência anel. A ser utilizado nos processos de autorização, licitação para outorga de concessão e revisão das, re das receitas anuais permitidas das concessionárias de transmissão de energia elétrica. Diretor Relator Sandoval de Araújo Feitosa Neto. Em 6 de janeiro de 2009, a resolução homologatória 758 homologou o banco de preços de referência da ANEL e as metodologias aplicáveis na composição de suas unidades modulares de subestações e linhas de transmissão. Desde a promulgação da resolução 758, o banco de preços passou por 10 alterações pontuais de abrangência reduzida na sua composição, por meio do acórdão 1163 de 2014, do Plenário do Tribunal de Contas de Un da União, de 7 de maio de 2014, aquele tribunal recomendou à ANEL a atualização do banco de preços de referência do segmento de transmissão. Em 29 de abril de 2015, a ISA-CETEP ingressou com ação judicial em desfavor da ANEL, contestando as autorizações de instalações de reforços constantes das resoluções autorizativas. 4665 de 14 e 4359 de 2013, tendo como motivação a defasagem dos, dos valores do banco de preços de referência utilizado para definição da RAP associadas a essas resoluções. Na terceira reunião pública ordinária de 2016, a diretoria da ANEL decidiu por unanimidade. Determinar as áreas que apresentem estudos de aprimoramento da estrutura e atualização dos bancos de preços da ANEL no prazo de 180 dias. Em 4 de maio de 2016, foi realizada a reunião presencial nas dependências da agência com a Associação Brasileira das Empresas de Transmissão de Energia Elétrica ABRAT, aqui representada pelo seu presidente, o doutor José Mário Miranda, que está aqui no plenário, para discutir o. Tipo de informações que as concessionárias de transmissão teriam à sua disposição para atualizar as metodologias referentes ao banco de preços. E no transcorrer dos meses seguintes, foram emitidos diversos ofícios circulares pelas áreas técnicas a fim de coletar dados necessários para subsidiar o estudo de atualização do banco de preços conforme tabela 1. Por meio da portaria 4036, de 21 de junho de 2016, o diretor-geral da ANEL aprovou a agenda regulatória para o bienio 1618, que incluía, dentre outros itens, dentre outros itens, a proposta de aprimorar a metodologia da resolução 758 de 2009, que trata do banco de preços de transmissão. Da transmissão. Em decorrência da emissão dos ofícios constantes na tabela 1, a Abrate e seus associados manifestaram grande dificuldade na produção das informações com detalhamento e formato solicitados. Procedeu-se então a uma série de reuniões buscando as adequações necessárias ao avanço do estudo durante o ano de 2017. No dia 10 de abril, de 2017, a SRM emitiu nota técnica 62 de 2017, destacando, entre outros pontos, baixa qualidade das informações encaminhadas, atrelado ao, ao, ao número exíguo de dados encaminhados referentes aos ofícios destacados na tabela 1. Em 11 de abril de 2017, foi abrir, aberta a consulta pública 3 com período para envio de contribuições de 11 a 25 de abril de 17, por intercâmbio documental, com o objetivo de obter subsídios acerca do formato de envio das informações para o Banco de Preços. Como resultado da consulta pública, foi emitida a Nota Técnica 79 de 10 de maio de 17, com a proposição consolidada dos padrões de envio de informações para a atualização do Banco de Preços. Em 23 de maio de 2017, a diretoria da ANEL emitiu despacho 1.411, estabelecendo os modelos de encaminhamento de informações para atualização do banco de preços. Dois prazo para até 22 de setembro de 2017 para envio das informações, conforme o modelo indicado no item anterior. Referente a todos os projetos de transmissão de energia elétrica licitados ou autorizados, incluindo aqueles cujas receitas foram aprovadas para a consecução, consecução de melhorias e reforços, via resoluções homologatórias ou autorizativas expedidas por essa agência no período de 2010 a 2016, com obras concluídas. Findado o prazo para encaminhamento das informações aludidas, verificou-se que algumas concessionárias de transmissão não atenderam satisfatoriamente o despacho da diretoria no prazo fixado. Também se verificando baixa qualidade nas informações indicadas, conforme enfatizado na nota técnica 94 de 2018. Sendo instaurados, de forma paralela, processos de fiscalização pela Superintendência de Fiscalização Econômico-Financeira. Após as diversas tratativas e a despeito das informações faltantes, foi aberta em 26 de junho de 2018, a audiência pública 31, consubstanciada na proposta da nota técnica 94 de 2018 e voto do eminente relator, com prazo de contribuições fixadas de 28 de junho a 28 de agosto de 2018. Com vistas a obter subsídios para a definição de metodologia para atualizar o banco de preços. Ao longo do ano de 2018, foram realizadas diversas reuniões, oportunizando às empresas o detalhamento de suas contribuições. E no dia 7 de dezembro de 2018, foi emitida a nota técnica 203, pelas áreas relacionadas, consolidando as contribuições referentes à AP31 de 2018. Sendo apresentada a proposta final para a metodologia de atualização do banco de preços, o processo foi inscrito para deliberação na 47a reunião pública ordinária da diretoria, ocorrida dia 18 de dezembro de 2018, mas foi retirado de pauta após sustentações orais. Nos dias 18 e 19 de, de, de janeiro de 2019, foram recebidas pelo diretor-relator a Abrat, a ISA-CETEP, respectivamente, uma ocasião em que foi permitida a apresentação de contribuições adicionais referentes às audiências públicas, 31, e 41, 31 de 2018 e 41 de 2017. E em 31 de janeiro de 2019, foi emitida a nota técnica 9, visando complementar a análise apresentada na nota técnica 203 de 2018. Na quinta reunião pública ordinária da diretoria, ocorrida dia 19 de fevereiro, a diretoria colegiada da Anel aprovou a resolução homologatória 2.514, que decidiu homologar novos valores para o banco de preços de referência Anel. 2. direcionar as informações contidas nesse processo para o projeto de pesquisa e desenvolvimento, com a finalidade de criar Módulo do sistema de inteligência analítica do setor elétrico para o setor de transmissão, CIASE-T, e três, prorrogar excepcionalmente para os contratos que serão deliberados em 2019 o prazo de envio dos relatórios de conciliação físico-contábil e avaliação previsto nos anexos dos submódulos 9.1 e 9.2 dos procedimentos de regulação tarifária PRORET, ficando estabelecido naquele ato em 40 dias corridos a partir da publicação do Banco de Preços de Referência da ANEL. Em 11 de março de 2019, a Abrat interpôs pedido de reconsideração com efeito suspensivo em face da aplicação da Resolução 2.514. E em 21 de março, a Centrais Elétricas Brasileiras Eletrobras, por meio da correspondência CTAPR pr 939 apresentou requerimento quanto aos valores constantes da Resolução 2514 e questionou o prazo para entrega dos relatórios de avaliação e conciliação físico-contábil. Por meio do despacho 796 de 21 de março de 19, o diretor-geral da ANEL decidiu estabelecer, excepcionalmente para os processos que serão deliberados em 2019, o prazo de 9 de abril, para o envio dos relatórios de conciliação físico-contábil e avaliação previsto nos anexos dos submódulos 9.1 e 9.2 do PRORED. E pelo despacho 849, de 21 de março, também decidiu conhecer do efeito suspensivo apresentado pela BRAT no, no pedido de reconsideração interposto, em face da resolução 2.514, e negar-lhe provimento haja vista a ausência de aparência de bom direito. Em 25 de março, o processo foi a mim distribuído. Em 3 de abril de 2019, a Copel Geração e Transmissão, por meio da correspondência REGETC-046, apresentou requerimento de prorrogação do prazo para entrega dos relatórios de conciliação físico contábil. Em 4 de abril de 2019, a Abrate por meio da correspondência 14, reiterou a necessidade de revisitar os valores constantes da Resolução 2.514 e da necessidade de adiamento do prazo para entrega dos laudos de avaliação. Em 4 de abril de 2019, foi realizada reunião com a Abrate, Mini Assessoria e Áreas Técnicas da ANEL. É o que se tem a relatar. Chamo para a sustentação oral o presidente e representante da BRAT, o senhor Amar Miranda. Informo ainda que o senhor tem 10 minutos para a sua exposição. Bom dia, senhores diretores, componentes da mesa, membros da ANEL, senhoras e senhores. É, a apresentação feita pelo diretor Sandoval demonstra o quanto é complexa, intensa e densa nas informações a respeito da formação não só de uma revisão tarifária, mas também de elementos que subsidiam a própria os próprios atos dos leilões de concessão de serviço público de transmissão de energia elétrica, as resoluções autorizativas de reforços e de melhorias ou seja, estamos falando de todo o ambiente da transmissão, onde ela procura trazer anel para a validação, as informações justas de solicitação de receita para que, assim ela possa ter a remuneração pela adequada prestação de serviço. E assim, senhores, é, nesse histórico recente, de fato, como foi informado já no dia 28, a ANEL publicou a Resolução 2514. E desde algum tempo, principalmente ao longo deste ano, que nós fizemos, e enaltecemos as disponibilidades, inclusive do diretor Efraim, nos recebeu, no âmbito da P31, que trata do laudo de avaliação, onde nós pudemos expor as dificuldades com que nós estávamos. Uma delas seria o prazo, vez que nós estaríamos tratando de inovação. Das informações e da prestação de informações requeridas pela ANEL nos seus procedimentos de revisão tarifária 9.1, 9.2, como assim foi relatado. E, de fato, sofremos essas dificuldades. A partir da disponibilização pela ANEL, em 7 de março, das informações e das planilhas, aí que nós podemos contestar, segundo a nossa ótica, segundo a nossa visão, que havia desconformidade de informação. Foi por isso que nós interpusemos o pedido de recurso para que aqueles valores consignados pudessem, uma vez mais, serem reapreciados pela ANEEL. Como elemento consequente, o prazo, o prazo de apresentação do laudo de conciliação físico-contábil necessitaria ser revisitado. Em 14 de março, fizemos reunião com todas as unidades técnicas, porque este assunto permeia todas as unidades da ANEEL. É um trabalho bastante substancioso e intenso, falta dizer. No, no dia 2 de abril, a ANEEL publicou eh, a planilha, ainda para nós, faltando ainda algumas informações julgadas ainda desconformes. Fizemos as reuniões 4 de abril com o senhor assessor do diretor, agora revisor. No dia 9 de abril entregamos os laudos de conciliação no estado e de acordo com as informações ajustadas informadas pela Nel no dia 2 de abril. Porém, isso não nos deu a devida segurança. Por isso que no dia 12 de abril fizemos agora a reunião aí sim com o diretor revisor o diretor Sandoval, onde nós pudemos apresentar então este nosso cenário de incerteza trazido pela inovação dos procedimentos de revisão tarifária 91 e 92, e a elaboração dos eh, relatórios de avaliação com a disponibilização de bancos de preço, trouxe para nós novos valores, mas a não aplicação das planilhas, que nós entendemos que deveriam estar todas elas sustentadas, justas e perfeitas por isso que a elaboração dos bancos de preços modularizados foi feita de acordo com o que cada avaliadora entendeu e através também eh, das reuniões feitas com as unidades internas da Neel. Esse então é o resultado do tempo exíguo que nós nos deparamos e com isto, na reunião no dia 12 com o diretor revisor a SFF no pouco tempo que ela teve ela observou que o formato de apresentação Feito pelas transmissoras dos trabalhos das avaliadoras não estavam plenamente adequados. E com isso, as concessionárias de trabalhos de transmissão sofrem o risco dos resultados a serem aprovados, é claro, e o efeito também de retrabalho com as avaliadoras. Por isso, então, dado que os relatórios foram entregues no dia 9 de abril, com as informações que recebemos, conforme a decisão aqui desta casa, e que eventuais ajustes precisam ser poderiam ser conduzidos no processo de fiscalização individual, que isso aí pode trazer mais insegurança, porque é necessário uma unificação desse procedimento. E ainda há dúvidas quanto à forma dessa apresentação. Por isso que nós solicitamos que um novo prazo para a entrega do relatório deve ser estabelecido considerando a realização das reuniões específicas entre a ANEEL, principalmente a Superintendência de Fiscalização Econômica Financeira, com as avaliadoras e concessionárias responsáveis, a reunião final de conciliação entre a SFF e a concessionária, né, ao final do trabalho é, recebido, e que seja julgado o nosso recurso administrativo, para que, a partir daí, nós tenhamos, aí sim, o banco de preços formalmente reconhecido por todos como o adequado para a prática em todos os ambientes da transmissão. Agradeço, então, a oportunidade que nos foi dada. É isso que nós colocamos à disposição dos senhores. Obrigado. Procuradoria. Bem, a discussão aqui não é jurídica e, por essa razão, não houve consulta à Procuradoria e também não, não vejo é, nenhum ponto para me manifestar de ofício. Agradecer a sustentação oral do Dr. Mário Miranda. Muito obrigado. De fato, nós tivemos uma reunião é, a respeito do tema, já para discutir o, os impactos já do recebimento de alguns laudos. É, fizemos essa reunião com as áreas técnicas da agência e tendo essa sensibilidade de, de que esse processo é um processo que ele precisa ser conduzido primeiro de uma forma muito muito tranquila e também levando-se em conta que nós precisamos, e aí enquanto regulador, ter as informações na sua, melhor, na sua melhor qualidade possível para que em cima das informações possamos aplicar as metodologias, testar consistências, mas de fato a informação para nós ela é insumo indispensável. É, o pedido de reconsideração refere-se à discussão da metodologia e dos valores de cálculo do banco de preços de referência a serem utilizados nos processos de autorização, licitação e revisão das receitas anuais permitida RAP das concessionárias de transmissão de energia elétrica, bem como a decisão de prorrogar o prazo para o envio dos relatórios de conciliação físico-contábil e de avaliação previsto nos anexos. Dos submódulos 9.1 e 9.2 do ProreT. Tendo em vista a densidade da matéria, a decisão que encaminhe no presente voto é no sentido de avaliar o pedido de reconsideração unicamente quanto à prorrogação do prazo na entrega dos relatórios, dada a sua urgência. Da admissibilidade. Em relação à admissibilidade, conforme o artigo 48 da norma de organização 01 da ANEL, é, entendo que o, o pedido. É, só um momentinho aqui. Artigo 48. Ressalvada a disposição legal específica é de 10 dias o prazo para interposição do recurso, contado a partir da cientificação oficial nos termos dos parágrafos 3 e quarto do artigo 39 da norma. A cientificação oficial relativa à Resolução 2415 de 2019 ocorreu por meio de sua publicação em 28 de fevereiro de 2019. Portanto, o prazo final para interposição do pedido de reconsideração era dia 21, desculpe, dia 11 de março. Como o pedido foi, foi protocolado nesta data, o mesmo foi apresentado tempestivamente e merece ser acolhido, ser reconhecido. O requerimento da Eletrobras foi protocolado no dia 21 de março, portanto, estaria intempestivo quanto à publicação da resolução 2415. Entretanto, considerando que o despacho 796 de 2019 foi publicado no dia 11 de março, o requerimento apresentado apresenta-se tempestivo quanto a este último, ou seja, quanto à decisão de prorrogação do prazo para envio dos relatórios retrocitados. Quanto ao requerimento da COPEL-GT, o mesmo foi protocolado no dia 3 de abril de 2019, portanto, trata-se de pedido intempestivo que não será conhecido. Fundamentação: Em seu pedido de reconsideração, a ABRAT aborda inconsistência nos valores publicados na Resolução 254. E dificuldades na confecção dos laudos de avaliação e, por consequência, do cumprimento do prazo estipulado para entrega na data fixada. Inicialmente, cabe destacar a atipicidade deste processo, sendo relevante a grande dificuldade no envio e formato dos dados encaminhados, que afetou fortemente o prazo de conclusão deste processo. O banco de preços é peça-chave na regulação do segmento de transmissão. E aqui concordando integralmente com a assertiva feita pelo doutor Mário no início da sua sustentação oral, uma vez que é utilizado nos processos de licitação de novos empreendimentos, para a definição da receita teto dos leilões, bem como para o estabelecimento e revisão da receita associada a novas instalações não licitadas. E considerando apenas as revisões previstas para ocorrer no ano de 2019 serão objeto de análise e valoração por meio do banco de investimento do banco de preços investimentos que no total perfazem cerca de 17.2 Bilhões em 104 contratos de concessão apenas por ordem de grandeza, esse valor é o valor muito superior aos valores de investimento licitados no último leilão Certamente, construir e atualizar um banco de preço de referência não é uma tarefa simples, contudo, há de se ressaltar o grande tempo desprendido, quase dois anos, com enorme dificuldade de envio de informações por parte das empresas, ainda que se conheça, reconheça por todos os envolvidos da grande importância das informações para o cálculo tarifário. E aqui a diferença, a grande dificuldade, a gente destaca também pela grande diversidade porte das empresas envolvidas. Nós temos empresas bastante estruturadas, sob o ponto de vista de terem um processo é, administrativo, contábil bastante rigoroso, e por outro lado temos outras empresas que isso não é ainda um processo muito bem delimitado, seja porque são empresas pequenas e seja também porque manter às vezes uma estrutura dessas às vezes pode não ser é, tão é, eficiente sob o ponto de, ponto de vista de, de estruturação das empresas, mas, como se vê do processo atual, é fundamental para a sustentabilidade econômico-financeira de cada uma dessas empresas. A urgência na atualização do banco de preços estava claramente evidenciada, seja pelas recomendações do Tribunal de Contas da União e também pelos diversos recursos de transmissoras contra as resoluções autorizativas dessa agência, dentre as quais ressalto aqueles que se tornaram, inclusive, objeto de demanda judicial. Além disso, o Banco de Preços exerce um papel importante no estímulo à eficiência e na mitigação da simetria de informação entre o regulador e o regulado, uma vez que a revisão de preços internaliza, nos valores dos módulos, as mudanças de preço ocorridas no tempo. Por decorrência de mudanças da conjuntura econômica, incorporação dos avanços tecnológicos de equipamentos e ou evolução na eficiência das próprias empresas. Assim, manter um banco de preços desatualizado favorece o recorrente argumento dos agentes em favor do reconhecimento de custos adicionais, não previstos em norma, nos processos de estabelecimento de RAP para reforços e melhorias que é fundamentado na inadequação do banco de preços atual. Ou seja, em função de não termos um banco de preço atual, recorrentemente há a necessidade de avaliação de casos concretos, de, dependendo de, do, do que está sendo autorizado. Não há dúvida que na dinâmica do processo regulatório, quanto menor for o conhecimento do regulador sobre a realidade dos fatos, menor será a sua capacidade de estabelecer aos agentes regulados referenciais de desempenho Referências de desempenhos eficientes ao analisar este processo, é inevitável essa reflexão. Registre-se que, desde a primeira reunião à vida em 4 de maio de 2016, as áreas técnicas da ANEL receberam a Abrat ou seus associados para tratar do banco de preço de referência e questões afetas à revisão das receitas anuais permitida em mais de 40 ocasiões. É, pois, forçoso reconhecer a ampla discussão do tema pela ANEL e pelos agentes. Feitas essas considerações, entendo que há, neste caso, um elemento factual que se mostra intransponível. Por consequência dos diversos atrasos vivenciados ao longo deste processo e detalhados nos autos, chegou-se a uma situação na qual o tempo entre a publicação da nova norma e o processamento das revisões. Tornou o trabalho de confecção dos laudos de conciliação inexequíveis. Isto, pois, isso foi explicitado pelas concessionárias em quase todos os laudos recebidos. Foi recorrente a afirmação que o prazo se mostrou insuficiente para que avaliadoras e transmissoras procedessem à robusta montagem do banco de preços modular. Na análise do pedido de efeito suspensivo interposto pela ABRAT, a ANEL indicou que as planilhas disponíveis no site da ANEL caracterizavam-se como documentos auxiliares, servindo apenas, apenas como referência para a realização do trabalho. Tal afirmação foi realizada no contexto de que a resolução homologatória 2514 de 2019 não aprovou o banco de preços de referência em si mas sim os novos valores para o Banco de, de Preços de Referência da ANEL. Ou seja, os novos valores dos, ou seja, os novos, abre aspas, valores dos serviços aplicáveis na composição das unidades modulares de subestações e linhas de transmissão necessárias à formação do Banco de Preços de Referência ANEL, artigo 1 e os novos valores aplicáveis aos bancos do, aos bens do banco de preços de referência ANEL, artigo 2. Nesse sentido, o que se buscava naquele momento era esclarecer que a estrutura do banco de preços, com a relação dos equipamentos e suas respectivas quantidades por unidade modular, não era objeto de atualização da mencionada resolução homologatória, e sim os valores correspondentes aos bens e serviços, e por esse motivo não era obrigada não era obrigatória a publicação por meio de planilhas no site da ANEL. Vale ressaltar também que tanto o submódulo 9.1 do pro quanto as orientações emitidas posteriormente indicavam que a valoração deveria ser feita de forma modular, respeitando o escopo adotado na autorização. A adoção do, do VOC atualizado aplicar-se-ia em casos excepcionais quando o item não estivesse representado no banco ou não houvesse preços referenciais para itens componentes semelhantes ou análogos ao item a ser valorado. A resolução homologatória 2514 traz no seu artigo 3 a disposição de que os quantitativos e a estrutura modular não sofreram alteração. Os itens Referidos nos anexos 1 e 2 dessa resolução são partes integrantes da resolução homologatória 758. No entanto, não foi isso que se observou em uma primeira análise dos laudos encaminhados. Foram frequentes os casos em que a metodologia de valoração adotada usou parcialmente ou integralmente o VOC, de forma diversa do que preconiza o normativo vigente, não sendo considerada. A estrutura modular, uma das premissas fundamentais no processo de revisão tarifária que mantém o escopo dos atos autorizativos e o que garante a aplicação do banco de preços. Conforme alegam as empresas, o tempo disponível para a confecção dos laudos não foi suficiente para que tal valoração ocorresse com a segurança necessária ao processo tarifário, ocasiando ocasionando em uma parcela significativa dos bens a não adoção do preço do banco de preços referenciais no formato vigente. Nesse cenário, faz-se necessário decidir quanto ao tratamento que será dispensado aos relatórios de avaliação entregues tempestivamente e a partir de uma análise preliminar das informações recebidas. E, considerando o contexto em que o problema se apresenta, entendo ser cabível um novo prazo para a consistência das premissas e cálculos adotados, especialmente quanto à valoração das estruturas modulares. E, superada a etapa de consistência, que seria conduzida pelas áreas de fiscalização econômico-financeira e de gestão tarifária, pode-se definir o prazo para envio definitivo das e correções necessárias. Aqui é um ponto que eu quero destacar, como, como eu antecipei os diretores na prévia, é que nós daremos um, tem, um prazo de 30 dias para que as empresas sanem eventuais dúvidas junto à ANEL e às suas avaliadoras, para que, sanada essas dúvidas, ato contínuo, será dado um prazo adicional para que as empresas, aí sim, apresentem de forma definitiva os laudos. Nesse contexto, entendo que se deve limitar ao máximo o estabelecimento de valores provisórios, daí a nossa preocupação em ter, ao fim do processo, os laudos definitivos. E, na medida do possível, aprovar aqueles componentes do cálculo cuja discussão já está suficientemente amadurecida. Discussão essa em andamento no âmbito da AP 41 de 2018. Por fim. Não considero razoável a proposição da BRAT de condicionar a contagem do tempo ao julgamento dos demais itens do, do recurso. E assim, encaminho alternativamente a definição de um prazo pré-estabelecido de 30 dias para consistência das premissas e cálculos adotados, contados a partir da publicação dessa decisão e após a aprovação do formato da apresentação do laudo pelas áreas técnicas, as concessionárias teriam. 60 dias e não 30, como está escrito no voto. Acho que foi um pequeno erro que ficou aqui na, ao final. Para envio definitivo, definitivo dos citados relatórios. Passo a leitura do dispositivo, que diante do exposto e do que consta do processo 48.500.0016.24 de 2014, voto por, primeiro, não conhecer do pedido de reconsideração interposto pela COPEL Geração e Transmissão por ser intempestivo, 2, por conhecer e, no mérito, dar parcial provimento aos pedidos de reconsideração interposto pela Abrat e pela Eletrobras, em face da resolução homologatória 2.514 de 2019, que homologou novos valores para o Banco de Preços de Referência Anel, a ser utilizado nos processos de autorização, licitação para outorga de concessão. E revisão das receitas anuais permitidas das concessionárias de transmissão de energia elétrica, com vistas a estabelecer para os processos que serão deliberados em 2019, o prazo de 30 dias para a consistência das premissas e cálculos adotados, contados a partir da publicação da dessa, dessa decisão, e, após aprovação das áreas técnicas, estabelecer o prazo de 60 dias para envio definitivo. Dos relatórios de avaliação e de conciliação físico contábil previsto nos anexos 9.1 e 9.2 do Proret É o voto, submeto a, pro, a proposta à discussão. Bom, eu gostaria de cumprimentar o senhor Mário Miranda pelas colocações e, considerando que esse é um assunto muito importante, e muito complexo, conforme citado pelo diretor Sandoval, eu queria apenas. É, Parabenizar o encaminhamento em relação ao prazo, visto que isso demonstra o comprometimento da agência com informações de qualidade e é assim que a gente trata os nossos processos com qualidade nos dados que a gente delibera aqui nesse colegiado. Só, Dr. Sandoval, só por uma questão de, de... não não não, entro no mé, não vou entrar no mérito, mas mais, mais é no sentido ali do voto, que homologou os valores do banco de preços a ser utilizados nos processos de autorização, licitação, para com vista a estabelecer para os prazos que serão deliberados em 2019 o prazo de 30 dias para a consistência das premissas e cálculos contados a partir da publicação dessa decisão e, após a aprovação das áreas técnicas, estabelecer um prazo de 30 dias para o envio definitivo a gente primeiro está dando o prazo de 30, perfeito? E aí a gente está dizendo que após a aprovação das áreas técnicas. Então a gente quer dizer o seguinte: que as áreas técnicas terão que aprovar em 30 dias. Perfeito. Será automático ou esses primeiros 30, os primeiros 30 estarão condicionados à aprovação da área técnica? Não, o prazo é só um, dois esclarecimentos. Primeiro, que o prazo após os 30 dias ele é 60, não 30. Então, primeiro, acho que não ficou reportado é, no voto. E, e outra questão é: será dado aqui o prazo de 30 dias para que as empresas esclareçam junto às área, áreas técnicas se o formato das informações a serem submetidas como laudo definitivo estariam, estariam, é, estariam coerentes, não teriam erros. Ou seja, é possível que algumas dessas empresas entendam que, olha, eu não preciso desse prazo, não tem problema. A e aí teria ato contínuo 60 dias para a submissão dos, dos laudos definitivos. Então, aqui a gente está falando de 90 dias. Exatamente. Perfeito. Perfeito. Bem, é, concluída a fase de discussão, submeto o voto para a aprovação. Voto com o relator. acompanha o relator. Proclama a decisão que a diretoria da ANEL, por unanimidade, decidiu por não conhecer do pedido de reconsideração interposto pela COPEL Geração e Transmissão, por ser intempestivo, por conhecer e, no mérito, dar parcial provimento aos pedidos de reconsideração interpostos pela ABRAT e pelas centrais elétricas brasileiras, Eletrobras, em face da resolução homologatória 2.514. Que homologou novos valores para o banco de preços de referência ANEL, a ser utilizado nos processos de autorização, licitação para outorga de concessão e revisão das receitas anuais permitidas das concessionárias de transmissão de energia elétrica, com vistas a estabelecer para os processos que serão deliberados em 2019 o prazo de 30 dias para a consistência das premissas e cálculos adotados contados a partir da publicação dessa decisão. E após a aprovação das áreas técnicas, estabelecer o prazo de 60 dias para envio definitivo dos relatórios de avaliação e de conciliação físico-contável, previsto nos anexos do submódulo 9.1 e 9.2 do pro é, é, Só mais um ponto, é, que eu tinha consistido com as áreas técnicas do, do Tomário, é que, à medida que os processos, que os procedimentos forem sendo revisados com cada uma das empresas, é que a minha assessoria seja informada. Tá? É, próximo item, senhor secretário. Item 1 um da pauta: processo 48.500.006219, 2018, 45. Assunto: reajuste tarifário anual de 2019. De Energisa Sergipe, distribuidora de energia S.A., -Ese. Diretora-relatora, Elisa Basso Silva. Informo que a apresentação técnica da área. A Energisa Sergipe, distribuidora de energia SA, ESE, é concessionária do Serviço Público de Distribuição de Energia Elétrica, outorgada nos termos do contrato de concessão do Serviço Público de Distribuição de Energia Elétrica, número 007 de 1997. Em 17 de abril de 2018. Foi homologada a quarta revisão tarifária periódica da ESE. Por meio da 5 sessão de sorteio público ordinária, realizada em 17 de dezembro de 2018, o processo foi distribuído para minha relatoria. A Superintendência de Gestão Tarifária SGT consolidou o cálculo do reajuste tarifário anual de 2019 por meio da nota técnica 61, de 12 de abril de 2019 bem como encaminhou as planilhas de cálculo ao Conselho de Consumidores da Energiza Sergipe. É o relatório. Procuradoria. Procuradoria. Bem, é, os processos 1, um, 2 um, e 3, todos eles tratam de reajuste tarifário e que não, não tem nenhuma complexidade jurídica, é apenas a aplicação da fórmula contratual. Vou chamar para apresentação técnica... Bom, bom dia a todos meu nome é flávia e eu vou fazer a apresentação sobre o reajuste tarifário anual da Energisa Sergipe uh, primeiramente algumas características da, da área de concessão é uma área atendida é uma área de, que atende 62 municípios do estado de Sergipe tem uma população de 1.9 milhão e uh, quase 780 mil unidades consumidoras sendo que a grande maioria 513 mil é, pertence à classe residencial não baixa renda. Uh, tem um mercado de 2,4 gigawatt-horas, sendo que 18,3% dos consumidores são livres. E a receita anual dela é de 1,23 bilhão de reais. Uh, o efeito médio a ser percebido pelos consumidores é de 2,8%. Esse efeito médio ele é um somatório do efeito dos, dos outros dos diversos é, componentes de custo da distribuidora, sendo eles encargos setoriais, que contribuíram aí com efeito negativo de 4,03%, os custos de transmissão, que contribuíram também com efeito negativo de 1,18%, os custos de aquisição de energia, que tiveram efeito positivo de 3,75%, os custos de distribuição, 1,9% de efeito positivo, os componentes financeiros, que foram os, os itens de custo que, que tiveram um efeito é, que mais impactaram, sendo é, no valor de 5,58%, e o efeito da retirada dos efeitos é, do, dos, dos financeiros do processo anterior, com efeito de menos 3,20%, totalizando, então, 2,80% de efeito médio ao consumidor. Esse efeito médio pode ser aberto em 1,85% para os consumidores de grupo, do grupo de alta tensão e 3,33% para os, para os consumidores de baixa atenção. Agora detalhando um pouco da a parcela A, mais precisamente os encargos setoriais. Aqui a gente pode destacar três custos principais. Primeiro, a cota de CDE o uso, né, que, que teve um. Um impacto de 0,88% no processo. Ela foi atualizada pela Resolução 2510 de 2018. A CDE-Decreto, que foi retirada, essa retirada da CDE-Decreto, em virtude do fim do recolhimento dela, que aconteceu agora em março de 2019, causou um impacto de menos 2,12% no processo. E a CDE conta a CR. Que também, da mesma forma, trouxe um impacto negativo de 2,85%, em virtude da antecipação de quitação desse encargo. É, todos os, o, esses, esses três itens, somados aos, aos outros encargos setoriais, tiveram impacto no reajuste de menos 4,03%. É, dentro também da parcela A, agora sobre os custos de compra de energia. Aqui a gente pode destacar dois pontos principais, né? O aumento do preço dos contratos de cota, né? Que aconteceu em julho de 2018, um aumento de 33% e isso causou um impacto no processo de 2.33%. Da mesma forma, o aumento dos montantes de, de contratos de CCAR. É, houve uma variação de 5,9% nesses montantes, e como eles têm o um preço maior do que o preço médio da, da, da distribuidora, eles causaram um impacto aí no processo de 0,86%. Então, a atualização de todos os contratos de, de compra de energia da distribuidora trouxe um impacto no reajuste de 3,75%. Agora, em relação à parcela B. A fórmula de atualização dessa parcela que onde se aplica o GPM menos o fator x uh, Lembrando que a Energisa Sergipe ela é detentora do detentora do contrato antigo então que que diz que a fórmula da parcela B deve ser atualizada pelo GPM uh, esse índice inflacionário teve uma variação no período aí de, dos últimos 12 meses de 8.27 descontando o fator x de 2,55%. Então, o impacto da parcela B no reajuste foi de 1,9%. Lembrando que a participação da, da parcela B na receita da distribuidora é de 34,9%. Agora focando nos componentes financeiros. Essa primeira tabela traz os custos é, de, com financeiros que têm relação com a conta de bandeiras. Né? Então, o que, que a gente tem? Primeiro a CVA a Energia. Que, é, é, uh, que, que traz os custos aí com, os, com os contratos CCR, que é o despacho das térmicas, uh, o risco hidrológico das usinas repactuadas e o risco hidrológico do, uh, do CCGF. Uh, os dois são os principais uh, causadores desse impacto, nessa primeira tabela da, de, de impacto de, de componentes financeiros. A conta de eh, encargo de energia de reserva, juntamente com o resultado de mercado de curto prazo, que trouxeram impacto negativo, aí, trazendo uma receita para a distribuidora. E esse custo total desses itens traria um impacto no reajuste de 6,68%. Porém, em virtude do, do mecanismo de antecipação de receitas, né? É, por meio do recolhimento das bandeiras tarifárias e da previsão do risco hidrológico, que foi considerado no processo de 2018, esse impacto foi reduzido para 0,33%. E aí entram os demais itens financeiros, como a CVA Energia, os itens que não são cobertos pela bandeira, CVA Transporte, CVA Encargos neutralidade dos encargos, uma nova previsão de risco hidrológico que serve como um amortecimento para as tarifas no próximo processo tarifário e os demais itens de menor relevância. Todos esses itens financeiros trouxeram um impacto de 5,58% para o reajuste da Energisa é, Sergipe. Aqui nesse na evolução da tarifa B1 residencial que mostra que ela está em linha com a, com a variação dos índices inflacionários nessa mesma janela de 10 anos, ligeiramente inferior em né, 75%, é, é, trazendo um, um, um valor de 530 reais aí no reajuste de 2019. E aqui o ranking das tarifas residenciais, a Energiza Sergipe, ela passou. Da 46 posição para a 39 posição, com esse reajuste agora de 2019. Lembrando que isso é um ranking dinâmico, né? à medida que os demais processos tarifários das outras distribuidoras vão ocorrendo, esse ranking vai sendo atualizado. E, mesmo assim, a Energisa Sergipe é, é, tem uma das menores tarifas do Brasil. Né? E aqui no último slide da apresentação, a composição da tarifa visto de duas formas, sem tributos e contributos. No primeiro gráfico, sem tributos, percebe-se que o custo com energia é praticamente 50% da, da composição da tarifa. É, os encargos, a CDE continua sendo o encargo que mais, é, que mais é, forma essa parcela de encargos setoriais. E no último gráfico, a composição das tarifas com tributos, percebe-se que o que os tributos encarecem a tarifa ao consumidor final em mais de 26%. Obrigada. Obrigada, Flávia. É, Dada a excelente explicação aqui da Flávia, eu vou me restringir a passar por alguns pontos do voto. É, então, nos termos da Lei Número 9.427, de 1996, cabe à ANEL a definição das tarifas de distribuição de energia elétrica, dentre outras competências. A ESE, com sede em Aracaju, Sergipe, atende cerca de 780 mil unidades consumidoras em 62 municípios, conforme consta do mapa de sua área de concessão, ilustrado pela figura a seguir. Mais de 700 mil unidades consumidoras são residenciais, ou seja, trata-se de reajuste tarifário que afeta cerca de 1 milhão e 900 mil cidadãos sergipenses. Passando aqui para o item 10. O reajuste tarifário anual da ESE conduz a um efeito médio ponderado nas tarifas a ser percebido pelos consumidores de 2,8%, sendo, conforme resumido na tabela a seguir, de 1,85% em média para consumidores atendidos em alta tensão e 3,33% em média para unidades consumidoras atendidas em baixa tensão. Conforme apresentado no gráfico a seguir, o efeito médio decorre de três principais fatores: o reajuste dos itens de custo da parcela A e B, contribuindo para o efeito médio em 0,42%, inclusão dos componentes financeiros apurados no atual reajuste, levando a um aumento de 5,58%, e a retirada dos componentes financeiros estabelecidos no último processo tarifário. Que contribuíram para uma variação de menos 3,20%. Indo para o item 13, a gente apresenta uma tabela com os itens de custo que conduziram ao efeito médio de 2,80%, onde se observa que os custos da parcela A representam 65,1% dos custos da ESE, enquanto aqueles da parcela B. Representam os restantes 34,9% dos custos. A variação desses custos de parcela A, os não gerenciáveis, é responsável por 1,47 ponto percentual na composição do índice do reajuste tarifário, enquanto a variação da parcela B corresponde por 1,9% na composição do IRT. Ou seja, conforme já mencionado, a soma dessas duas componentes, parcela A e B, resulta no efeito econômico de 0,42%. Indo agora para o item 17, para a atualização da parcela B, considerou-se a variação acumulada entre abril de 2018 e março de 2019 do IGPM, de 8,27%, subtraída do fator X, de 2,55%. Assim, a variação da parcela B é de 5,72%. O fator X serve para capturar, em benefício do consumidor, os ganhos de eficiência da concessionária. Em outras palavras, o fator X propicia que os consumidores se beneficiem em 2,55 pontos percentuais da eficiência da empresa. Sem a aplicação do fator X, Prática consolidada internacionalmente na regulação por incentivos, não haveria um incentivo econômico para que a concessionária busque atuar de maneira eficiente e o consumidor perceberia tão somente o efeito inflacionário sobre a parcela B. Indo para o item 23, a gente entra na análise da parcela A e como é importante a, a sua composição tarifária. Em relação à participação de cada segmento no custo da composição da Receita da Distribuidora, apresenta-se no gráfico a seguir a proporção da fatura de energia elétrica da ESE que se destina ao pagamento pela concessionária dos custos da parcela A: custo de energia, custo de transmissão e encargos setoriais. Também consta do gráfico o custo de distribuição, denominado parcela B, já explanado. Os custos de compra de energia representaram um impacto tarifário de 3,75 pontos percentuais e representam praticamente a metade, 49,5%, da receita requerida para a concessionária. O voto então detalha os custos de compra de energia e, passando para o item 30. Entramos nos custos de transmissão, que contribuíram para um efeito médio de menos 1,18%. Apesar dessa redução de 18,53% dos valores pagos pela concessionária de distribuição pelo uso de rede de transmissão, que conecta a rede de distribuição ao Sistema Interligado Nacional, o seu peso na receita é menos significativo, de 5,2%. O que explica o efeito da ordem de menos 1,2 ponto percentual, que resulta da redução de cerca de 18,5% desses custos. O valor dos encargos setoriais correspondeu ao efeito tarifário médio de menos 4,03%. Destaca-se o peso da CDE, notadamente a cobertura para o CDE uso. Que contribuiu para um efeito médio de 0,88%. Em contrapartida, como o recolhimento da CDE Energia terminou em março de 2019, a retirada desse encargo da cobertura tarifária contribuiu para uma variação de menos 2,12%. Adicionalmente, a consideração da quitação antecipada dos empréstimos da conta CR. Que implicaria em obrigação de pagamento em até setembro de 2019, contribuiu com uma variação de menos 2,85% no, no atual reajuste. O gráfico de composição, de composição tarifária se altera significativamente ao considerarmos pe o peso dos tributos na fatura de energia elétrica, como pode ser observado a seguir. Os tributos passam a responder por mais de um quarto da fatura de energia, superando em termos de custos apenas pela compra de energia, que, considerando os tributos, deixa de responder pela metade, os 49,5% da fatura, para responder por pouco mais de um terço, 36,3%. Quanto aos componentes financeiros a serem recuperados no próximo período tarifário, esses contribuíram para um efeito médio em 5,58 pontos percentuais no atual reajuste da ESE. A componente financeira que mais impactou o processo com valores positivos foi a CVA em processamento de energia, com efeito de 9,7%. A tabela a seguir apresenta os valores respectivos dos percentuais dos itens financeiros relacionados aos custos cobertos pela bandeira tarifária. E, aí, e nesse, nessa tabela a gente consegue observar que a previsão do risco hidrológico, que é o item 3 da tabela, a receita das bandeiras tarifárias arrecadadas no período, item 2 da tabela, e os saldos positivos re, do resultado do mercado de curto prazo, ESS e ER, na conta bandeira, que, que é o item 4 da tabela, que são valores que aparecem em negativo porque se tratam de uma receita em uma componente de custos, foram suficientes para cobrir os custos do item 1, que é de conta, do CCAR de disponibilidade, risco hidrológico de usinas hidrelétricas contratadas no ACR, cujo vendedor optou pela repactuação do risco hidrológico, e o risco hidrológico de CCGF, ou seja, o efeito líquido é um custo negativo e o impacto médio de menos 0,38% no IRT. Seguindo, indo para o item 40, um outro aspecto importante que eu gostaria de ressaltar é a evolução da tarifa residencial da concessionária nos últimos 10 anos e as variações do IGPM e do IPCA no mesmo período, onde é possível perceber que não há um descolamento significativo entre a tarifa e os índices de inflação. Esses eram os pontos que eu queria observar, então vou passar direto agora para o dispositivo diante do exposto e do que consta nos autos do processo 48500006219201845 voto pela emissão de resolução homologatória conforme minuta anexa a fim de homologar o índice de reajuste tarifário anual das tarifas da Energisa SGEP distribuidora de energia SA a vigorar a partir de 22 de abril de 2019 que conduz ao efeito médio ponderado a ser percebido pelos consumidores de 2,80%, sendo 1,85% para os consumidores em alta tensão e 3,33% para os consumidores em baixa tensão. Fixar as tarifas de uso do sistema de distribuição TUSD e as tarifas de energia elétrica TE, aplicáveis aos consumidores e usuários da ESE. Estabelecer o valor da receita anual referente às instalações de transmissão, classificadas como demais instalações de transmissão ditas de uso exclusivo. E homologar o valor mensal de recursos da Conta de Desenvolvimento Energético, CDE, a ser repassado pela Câmara de Comercialização de Energia Elétrica, CCE, AESE, de modo a custear os descontos retirados na estrutura tarifária. Eu voto. Em discussão. Em votação. Acompanho o relator. A relatora, desculpe. <laughs> Também acompanho a relatora e proclamo que a diretoria da ANEL, por unanimidade, decidiu homologar o índice de ajuste tarifário das tarifas Energisa Segip, distribuidora de energia, a vigorar a partir de 22 de abril, que conduz ao efeito médio ponderado a ser percebido pelos consumidores de 2,80%. Sendo 1,85 para os consumidores de alta tensão e 3,33 para os de baixa tensão. E demais itens conforme o dispositivo de voto da relatora. Próximo item. Item 11 da pauta. Processo 48.500.000.454.2015-61. Assunto: alteração do cronograma de implantação da usina termelétrica UTE Porto de Sergipe 1. Autoridade Centrais Elétricas Sergipe e Celso, sob regime, regime de produção independente de energia elétrica PI, localizada no município de Barra dos Coqueiros, Estado de Sergipe. Pedido de medida cautelar interposto pela Celso com vista à suspensão da execução pelo ONS do contrato de uso de sistema de transmissão CUST número 83-2017. É um pedido de voto vistas do diretor-geral que está sendo. Vo aqui voltou à mesa. Bom, senhores diretores, estamos retomando o julgamento desse processo que foi pautado na sessão passada, na 11 da relatoria original do diretor Sandoval. Então, a usina termoelétrica Porto Segipe 1 foi outorgada a centrais elétricas de Segip, sob regime de produção independente, por meio da portaria 530 de 2015, combinada com a resolução número 6. 431 de 20 de junho de 2017. E consoante informações constantes dos autos, o empreendimento caracteriza-se como a maior termelétrica a gás da América Latina e a maior do Brasil. A UTE processará o gás natural, transformando em energia elétrica. A energia, a energia gerada será escoada pela linha de transmissão de 500 kV com 33 km. E a transportará até a substação Jardim da Chesf, no município de Nossa Senhora do Socorro, em Sergipe. E o projeto possui instalação marítima de gasoduto e sistema de ancoragem com unidade flutuante de armazenamento e regasificação de gás natural. São as características do empreendimento. E 22 de novembro, então, a Celci encaminhou a Superintendência de Concessão e Autorização de Geração a correspondência por meio da qual solicitou o reconhecimento de excludente de responsabilidade devido à greve dos caminhoneiros e a dos auditores fiscais. Então, dois eventos, greve do caminhoneiro e greve de auditor fiscal da Receita Federal do Brasil, para alterar o cronograma de implantação da UTE Porto do Segipe e aditar o contrato de uso do sistema de transmissão assinado com o ONS. Então, a UTE Porto do Segipe foi otorgada pelo Ministério, em decorrência da energia dela proveniente ter sido comercializada no leilão número 3 de 2015, realizado em 30 de abril de 15, com início de suprimento previsto para 1 de janeiro de 20. Em 15 de fevereiro de 19, a SCG emitiu a em 25 de fevereiro de 19, a SCG emitiu a nota técnica 120 com análise da eventual excludente responsabilidade da requerente, e em 8 de abril de 2019, a Procuradoria aprovou o parecer número 175 de 2019, mediante o qual opinou pela possibilidade de deferimento do pedido. Em 9 de abril de 2019, o processo foi pautado para deliberação na 11 reunião pública, quando solicitamos vista, a fim de melhor examinar os elementos comprobatórios da excludente responsabilidade. E em 15 de abril, é, depois do pedido de vista, a SCG emitiu a nota técnica 240. Reconsiderando o entendimento consignado na nota técnica 120 de 2019. É o relatório, aqui a gente dá continuidade à fundamentação. Então, na 11ª reunião pública, a diretoria seguiu o voto do diretor Sandoval, no qual a gente transcreve por deferir é, a alteração do curso em função de, do entendimento de, da, do voto de estar tá caracterizado excludente de responsabilidade. Entretanto, considerando que a avaliação realizada pela SCG sobre eventual excludente de responsabilidade na nota técnica 120 fundava-se em premissas jurídicas posteriormente não ratificadas pela Procuradoria da ANEL, causou dúvida razoável a respeito da adequada comprovação do nexo causal entre as greves alegadas pela recorrente e o atraso do marco intermediário do cronograma da UTE Porto do Segipe. Por consequência igualmente passível de questionamento seria excludente de responsabilidade que autorizou a postergação da data de início de execução do curso, em vista da análise realizada pela SCG em que reconsiderou sua manifestação e corroborou o entendimento consignado pelo diretor relator, bem como da clara especificação dos elementos probatórios que lhe permitiram afirmar convicção sobre o prazo recomendado para reconhecimento excludente de responsabilidade, não há mais dúvidas as quais justifiquem qualquer posicionamento divergente. Então, sobre o tema, citamos os elementos probatórios constantes do processo. Primeiro, uma carta 500-2018 do Sindicato Físico Nacional, destinada ao secretário da Receita Federal do Brasil, em 10 de maio de 2018, o assunto é greve de forma contínua e ininterrupta por 30 dias, os auditores fiscais da Receita Federal do Brasil a partir de 14 de maio de 2018. E a segunda é uma carta de 8 de junho, também destinada ao secretário da Receita Federal do Brasil, que é a extensão da greve ininterrupta dos auditores fiscais da Receita Federal do Brasil no período de 13 de junho a 30 de junho de 2018. E o segundo item trata-se de manifestação em juízo, onde trata-se de mandato de segurança impetrado pelas centrais elétricas de Sergipe contra suposto ato praticado pelo delegado da Receita Federal do Brasil em Aracaju e pelo chefe da aduana da Receita Federal de Aracaju, objetivando em caráter de medida liminar que as autoridades coatoras realizem as medidas administrativas necessárias ao desembaraço aduaneiro. E aqui a gente cita os pontos importantes dos autos. Então, são dois autos da qual fazemos referência, ou melhor, três processos na qual fazemos referência. Então, ademais, destacamos a manifestação da SCG, na qual salienta que o reconhecimento do nexo de causalidade entre a greve dos auditores e o atraso nos marcos intermediários de implantação da usina, que lhe permitirá postergar a data de início e execução do curso, em razão da própria solicitação do agente para manter a data de operação comercial prejudicará o reconhecimento futuro de pedido adicional de, de responsabilidade atinente a esse item com fundamento nas mesmas causas. Então o que a gente está pontuando é que esses esses elementos eles se prestam a, a alterar os marcos intermediários. Entretanto está preservado o marco original de entrega da do contrato e que esses elementos não poderão ser é, levantados, né, arguidos no futuro para alterar a marca, a, o marco inicial do contrato. Então, dispositivo a partir de tais argumentos e, e do que consta no processo 48.500.004.54.2015.61 decidimos acompanhar o voto proferido pelo diretor relator, o diretor Sandoval. É o voto em discussão. Então é, voltando à votação, Elisa já tinha votado, mantém o voto. Doutor Efraim, relator, já segurou seu voto. Então, eu trago agora o meu voto acompanhando o relator. E proclamo que a diretoria da ANEL então decidiu por unanimidade. Agora, deixa eu só recuperar o voto original. Não tenho ele aberto aqui em tela. Abrindo aqui o, o voto original. Pronto, já está disponível aqui. Então a diretoria da ANEL decidiu por unanimidade alterar o cronograma para a realização da operação em teste. Então, a, a diretoria da ANEL decidiu por unanimidade, considerando que a alteração do cronograma para a realização da operação em teste deveu-se à greve dos caminhoneiros e à greve dos auditores fiscais da Receita Federal do Brasil, principalmente, constituindo-se hipótese de caso fortuito ou de força maior, expressamente previsto no artigo 393 do Código Civil, nos itens 11823 e 118231 11, do edital de leilão número 3 2015, a alteração. Aqui é só ajustar é que considerando isso, a diretoria decidiu. Isso. Aí o item 1 seria o que está como 2, né? Exatamente. Alterar a data em teste. Alterar a data em teste não afetará. Não, tá. Então é considerando que a alteração da data em teste não afetará a operação comercial. E considerando que não serão ocasi ocasionados greves e danos graves, danos ou prejuízos aos consumidores sem interligado nacional. Considerando que houve exaurimento da finalidade do requerimento de medida cautelar, a diretoria Daniel vota por deferir a alteração do cronograma intermediário de implantação e operação da usina Porto do Segipe, conforme dispositivo de voto relator, e alterar as datas de operação em teste, ou seja, os marcos intermediários, como o. Dispositivo de voto do relator e manter a data de início de operação comercial em 1 de janeiro de 2020, ou seja, a data de operação comercial não é alterada, e autorizar o aditamento do contrato do sistema de transmissão n 83 de 2017, a fim de refletir as novas datas operativas de acordo com o cronograma atualizado. Então, esse é o voto. Próximo processo. E tem dois processos, 20, 2018, 70. Assunto, reajuste tarifário anual de 2019 da Companhia Energética do Rio Grande do Norte, COSERN. Diretor relator, Rodrigo Limpo Nascimento, que terá o seu voto, lido pelo diretor Sandoval de Araújo Feitosa Neto. A COSERN é concessionária de serviço público de distribuição de energia elétrica, com atendimento de cerca de 1,4 milhões de unidades consumidoras e faturamento anual da ordem de 2,1 bilhões de reais. Em 17 de abril de 2018, foi aprovada a quarta revisão tarifária da COSERN, conforme resolução homologatória 2386 de 2018, com um reajuste médio das tarifas de 15,61%. Em 17 de dezembro de 2018, o processo foi distribuído por sorteio à Relatoria do Diretor Rodrigo Limpe. Em 11 de abril de 2019, a Superintendência de Gestão Tarifária, a SGT, por meio da Nota Técnica 65 de 2019, consolidou o cálculo do reajuste tarifário anual. Em 11 de abril de 2019, a SGT encaminhou. Ao Conselho de Consumidores, da COSERN, as planilhas de cálculo em atendimento à resolução normativa 652 de 17 de março de 2015. É o que se tem a relatar. Isso, perfeito. É, para esse voto, nós foi solicitada a apresentação técnica da SGT. Bom dia a todos. Para manter um pouco a tradição da SGT, doutor Efraim, mas já com a certeza que meus dias estão contados. <laughs> Bem, esse slide é, traz alguns dados aí de área atendida, população, consumidores, mercado e receita da, da Cozerne. Cozerne atende todo o Estado do Rio Grande do Norte, com uma população estimada de 3,5 milhões de habitantes atende 1,5 milhões de unidades consumidoras, a maioria das quais residencial, o mercado anual de 5.718 GWh ano e a receita anual apurada em 2,1 bilhões de reais. O resultado do processo tarifário da Cosern levou a um efeito médio de 4,73% e nesse gráfico estão os itens de custo que levaram a esse efeito. Então, vemos aí uma redução dos encargos setoriais, que contribuiu com 3,71% negativo. Custos de transmissão contribuíram com uma queda de 0,82%. Os custos de aquisição de energia com aumento de 4%. Custos de distribuição com aumento de 2,37%. E os componentes financeiros é, é, onerando aí em 6,48%. Sendo que esses componentes financeiros ficam por 12 meses na tarifa e ano que vem eles saem da base tarifária. Esse, essa barra aí vermelha mais à direita ela corresponde aos componentes financeiros homologados no último reajuste, que estão saindo agora, contribuindo com uma queda de 3,59. A soma de todos esses componentes leva ao resultado de 4,73% distribuídos nessa tabela entre os grupos A e B. Em relação aos encargos setoriais, os três itens que levaram, que é mais representativos, já foram explicados pela Flávia, eu não vou me detalhar muito, mas referem-se à CDE-Uso, em função da nova cota homologada, ao fim do recolhimento da CDE-Decreto, que terminou em março de 2019, e ao acordo com os bancos credores de antecipação da quitação da conta CR, que contribuiu com efeito de 3,02 negativo. O impacto total dos encargos no reajuste é uma redução de 3,71%. Em relação à compra de energia, vemos aí uma, um aumento dos contratos de cota de garantia física. Aumento esse que está sendo comum para todas as concessionárias do primeiro semestre, visto que esse esse contrato foi reajustado em julho do ano passado, contribuindo com um impacto de 1,38%. Houve uma variação de 5,1% no montante do CCAR. É, contratos que são mais caros do que a média dos contratos da concessionária e que impactaram em 1,65%. No geral, houve um impacto de compra de energia de 4%. Os custos de parcela B da concessionária foram atualizados pelo IGPM menos fator X. IGPM, pois a concessionária é detentora de contrato antigo, então a regra diz que a atualização é feita pelo IGPM. O IGPM acumulado no período foi de 8,27% e o fator X de 0,68%. Então, o impacto da atualização da parcela B foi de 2,37% e a participação dessa parcela na receita da concessionária é de 33,06%. Sobre os componentes financeiros, essa tabela detalha os componentes financeiros que são avaliados nas bandeiras tarifárias. Os três primeiros referem-se à CVA Energia, parte dos contratos de térmica e risco hidrológico de usinas repactuadas e CCGFs. Depois vem a CVA Encargos, com a apuração dos encargos de energia de reserva e encargos de serviço de sistema. E por fim o resultado do mercado de curto prazo para concessionar. A soma desses custos levaria a um, a um impacto de 7,24%. Em valores 156 milhões de reais. Com o recolhimento das bandeiras no último ano de 111 milhões de reais para concessionárias e a previsão do risco hidrológico concedida no último processo tarifário, esse efeito de 7,24 foi atenuado para 0,45, o que mostra a efetividade da calibragem da bandeira para a COSERN, que não exime. A NELD está sempre buscando pela evolução metodológica. Por fim, os demais componentes financeiros que não é, são avaliados na bandeira tarifária, CVA Energia, sobretudo os contratos de cotas que tiveram aquele reajuste em julho de 2018, e é a previsão de risco hidrológico que está sendo inserida na tarifa para fazer frente aos custos é, de risco hidrológico dos próximos 12 meses. Portanto, o total de componentes financeiros inseridos na tarifa da COSERN é de 6,48%. Aqui a evolução da tarifa B1 residencial ao longo dos últimos 10 anos ainda é, está um pouco acima, está um pouco abaixo dos indicadores inflacionários de GPM e IPCA. A tarifa variou 69,2%, enquanto o GPM variou 77,2%. E o IPCA, 76,8%. O ranking de tarifas residencial B1, a COSERN ocupava a 54ª posição e, com as novas tarifas, está ocupando a 50ª posição. Portanto, ainda uma das tarifas mais baratas do Brasil, sendo que todas as concessionárias que se situam à direita desse gráfico ainda não tiveram processo de reajuste neste ano. Por fim... O gráfico que mostra a composição tarifária, que mostra que a maior parte da tarifa homologada pela ANEL, o gráfico de pizza à esquerda, corresponde à, à parte de custos de energia. E quando inserimos os tributos para compor a conta final cobrada efetivamente do consumidor, os tributos chegam a ultrapassar inclusive a parte de distribuição. Muito obrigado. É, obrigado, Otávio, pela apresentação. É, de fato, ela detalhou muito bem o que está proposto aqui no voto do diretor Limpe. Então, se os diretores me permitem, eu passarei direto à leitura do dispositivo. E, diante do exposto do que consta do processo 48.500.006220 de 2018, voto pela emissão de resolução homologatória, conforme minuta anexa, a fim de homologar o índice de reajuste tarifário anual das tarifas da Cosern, Companhia Energética do Rio Grande do Norte, a vigorar a partir de 22 de abril de 2019, que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 4.73, sendo 2.81% para os consumidores conectados em alta tensão e 5.48% para os consumidores conectados em baixa tensão. Fixar as tarifas de uso dos sistemas de distribuição e as tarifas de energia elétrica aplicáveis aos consumidores e usuários da COSERN. Estabelecer o valor da receita anual referente às instalações de transmissão classificadas como DITES de uso exclusivo. Homologar o valor mensal de recursos da conta de desenvolvimento energético CDE. A ser repassado pela Câmara de Comercialização de Energia Elétrica, a COSERN, de forma a custear os descontos retirados da estrutura tarifária. É o voto proposto pelo diretor Rodrigo Limpe. Em discussão? Em votação? Voto com o relator. Acompanho o relator. Também acompanho o voto do diretor Rodrigo Limpe. Também acompanho o relator e proclamo que a diretoria da ANEL, por unanimidade, decidiu homologar o índice de reajuste tarifário anual das tarifas da COSERN em companhia energética do Rio Grande do Norte, a vigorar a partir de 22 de abril de 19 que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 4,73%, sendo 2,81% para os consumidores de alta tensão e 5,84% para os consumidores em baixa tensão. E demais itens de acordo com o dispositivo de voto do diretor-relator. Próximo processo. Item 3 da pauta 48.500.006222.2018, traço 69. Reajuste tarifário anual de 2019, da Companhia de Eletricidade do Estado da Bahia, Coelba. Diretor-relator, Efraim Pereira da Cruz. Processo 48.500.622 de 2018. A Coelba é concessionária do serviço público de distribuição de energia elétrica e atende cerca de 6 milhões de unidades consumidoras, cujo consumo de energia elétrica representa faturamento anual da ordem de 7,9 bi. Em 17 de abril de 18, foi aprovada na revisão tarifária da Coelba, conforme a resolução homologatória 2382 de 18, na qual as tarifas foram, em média, reajustadas em 16,95%. Por meio do despacho 860 de 19, a diretoria da ANEL decidiu dar parcial provimento ao pedido de reconsideração da COEBA contra o reajuste tarifário de 18, com vistas a reconhecer o valor de R$ 282.535,20, a ser acrescido na parte relativa ao encargo de conexão entre a Coelba e a transmissora São Pedro, sem repasse tarifário para a distribuidora, com a devida atualização monetária pelo IPCA até a data do processamento do RTA 2019 da distribuidora, e reconhecer o componente financeiro no valor de R$ 93.697,30, cujo resultado deverá ser atualizado pela taxa Selic até a data do processamento do reajuste tarifário anual de 2019 da distribuidora. Em 10 de abril de 19, a Superintendência de Gestão Tarifária, por meio da nota técnica 6419, consolidou os cálculos do reajuste tarifário anual da RTA 2018. Em 10 de abril de 2019, a SGT encaminhou ao Conselho de Consumidoras planilhas de Cal, conforme dispõe a resolução normativa 652 de 17 de março de 2015. A Procuradoria já se manifestou. Chamar a apresentação técnica. Senhores diretores, bom dia a todos. É, vem trazer aqui o reajuste de tarifário anual da Coelba. É, ele está vamos apresentar aqui inicialmente alguns dados da, da área de concessão. A Coelba atua em 415 municípios da Bahia, com uma população de 15 milhões de habitantes. É, tem 6 milhões de unidades consumidoras. A mil milhão e 85 mil é, unidades residenciais de baixa renda, em torno de três milhões e residências atendidas fora baixa renda, quatrocentos mil unidades comerciais e industriais, duzentos mil unidades rurais, vinte é, mil gigawatts de mercado atendido, sendo desses 18% de consumidores livres com uma receita Anual do ano passado de 7,9 bilhões de reais. É, o efeito médio que a gente apurou esse ano está muito em linha com as demais distribuidoras já apuradas hoje e deliberadas. Os encargos setoriais é, apurou-se um efeito de menos 4,7%, os custos de transmissão, menos 0,7%, os custos de aquisição de energia, 3,7% positivo distribuição 3,06%, componentes financeiros 5,31, e o efeito da retirada desses componentes financeiros é, apontados no ano passado menos -0,42. O somatório nos traz 6,22% de efeito médio, distribuídos entre 5% 5,09 para o grupo A e 6,67 para o grupo B. Aqui a gente aponta os encargos setoriais é, a ser destacado exatamente os mesmos de, dos processos já elencados. A CDE uso é, um efeito de 0,91%. a CDE decreto, como já mencionado, é, foi retirada nesse, nesse ano é, correspondente a menos 2,89% no efeito atual. E a CDE-ACR, menos 2,92%. O somatório disso nos traz um efeito negativo de 4,72% no atual processo. Ah, os custos de compra de energia, a gente destaca aqui ah, as cotas da Lei 12783, exatamente os mesmos efeitos já, já elencados, de 33% de variação positiva, impactando no processo. 1.96% e, e o CCARs teve também uma, uma variação positiva de 5.9% comparado com o processo anterior, correspondendo a 1.30% no impacto no, no processo atual. O, o somatório dos impactos do, da compra de energia é, nos traz 3.7% de impacto no reajuste atual. A, a parcela B atualizada pelo GPM por se tratar de um de um processo nos mods é, no formato antigo, né, atualizado pelo GPM de 8.27% menos o fator X de 02 é, nos traz a parcela B de 3 B 264%, é, é 264 milhões. Um, um impacto no reajuste de 3% e a parcela B participa na receita em 38,9%. Aqui a gente traz a, a a tabelinha da dos componentes financeiros. É, a gente consegue destacar aqui que a bandeira tarifária, assim como nos demais processos, foi muito bem calibrada, trazendo um, um impacto negativo de 0,39% para esse processo, apesar dos dos impactos positivos, ela conseguiu é, minimizar esse efeito nesse, nesse processo. E a gente verifica que um total de componentes financeiros de 5,31%, tendo em vista ó, a, principalmente a CVA Energia, dos itens não cobertos pela, pela bandeira. E aqui o, o impacto desse reajuste: a gente verifica que a partir de 2013. É, a evolução tarifária tem se demonstrado abaixo do GPM e do IPCA no período. E aqui a, a saída do ano passado da posição 45ª, com 519,37 reais por megawatt-hora, para a 34ª posição, com 552,09 como já já mencionado essa esse ranking é um ranking dinâmico e vai sendo alterado conforme vão sendo deliberadas as as distribuidoras aqui a gente traz novamente o gráfico de pizza sem tributos à esquerda com tributos à direita e importa destacar que uh, os custos a atribuídos à distribuição são praticamente idênticos aos tributos é, apurados para para a distribuidora de 27%. É isso, muito obrigado. prezados diretores, obrigado, Fernando. A explanação nos traz e nos elucida todas as, as metodologias de cálculo e me permitam fazer só algumas considerações. É, a gente observa uma queda, senhores diretores, e lá no meu, no meu Nordeste. A gente tem um ditado popular que é de grão em grão que a galinha enche o papo. E senhores diretores, a gente observa aqui que esse colegiado já começa a colher frutos das suas atitudes, do seu, do seu, da sua busca incessante pela modicidade tarifária. Se nós estamos vendo é, reajustes hoje, todos na casa, de é, tudo dentro da casa de uma casa decimal, é porque esse colegiado já agiu em pouco tempo, já agiu o que possibilitou estar colhendo esses frutos. Se a gente tem uma redução de encargos na, na casa de quase 4,72 na Coelba, isso é fruto incessante da área técnica da agência e desse colegiado. Se a gente capturou 0,5 do PMO, foi um olhar curado da do doutor Elisa. Se a gente teve um adiantamento é, dos financiamentos que permitiu essa queda de 2,89, doutor André, foi... Um esforço hercúleo desse colegiado numa harmonização junto com a Câmara de Comercialização e com o Ministério de Minas e Energia. Isso tudo contribui para a gente estar tá hoje dando reajuste na casa de 6,22, 2,22 que a gente deu hoje. 4, 5, isso nos permitirá dar reajuste dentro de uma realidade mais próxima às realidades inflacionárias que os brasileiros estão vivenciando. Feita a apresentação pelo doutor Fernando, que elucidou, me permitam passar diretamente ao dispositivo, tendo em vista que o doutor Fernando acabou esgotando todo o nosso voto aqui. Diante do exposto e do que consta nos atos do processo 48.500, 600 e. 6.222, 2018, voto pela emissão da resolução homologatória, conforme minuto anexo a fim de homologar o índice de reajuste tarifário anual das tarifas da Coelba, Companhia de Eletricidade do Estado da Bahia, a vigorar a partir de 22 de abril de 2019, que conduz a um efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 6,22, sendo 5,1%. 09 para os consumidores em alta tensão e 6.67 para os consumidores em baixa tensão. Fixar as tarifas de uso do sistema de distribuição e as tarifas de energia elétrica aplicáveis aos consumidores e usuários da Coelba. Estabelecer o valor da receita anual referente às instalações de transmissão classificadas como demais instalações de transmissão Dits de uso exclusivo e homologar o valor mensal dos recursos da conta de desenvolvimento energético CDE a ser repassado pela Câmara de Comercialização de Energia Elétrica. CCEE A Coelba, de modo a custear os descontos retirados da estrutura tarifária. É o voto, senhores diretores. Em discussão. Bom, senhores diretores, estamos chegando aqui ao fim do, da análise dos processos tarifários. Hoje tivemos um bloco de quatro dis distribuidoras, três reajustes da Coelba, da COSERN e da Energiza CEGIP e uma revisão tarifária da Enel Ceará. É, como vocês puderam observar os resultados todos na casa de um dígito, ou seja, a tarifa tendo uma evolução ao nosso ver comportada. E aí, doutor Efraim, quero me associar às suas palavras. Se hoje nós conseguimos alcançar esse resultado nesses quatro reajustes que estão deliberados, isso é fruto de um trabalho incessante em busca da desoneração tarifária promovido pela Agência Nacional de Energia Elétrica. É o resultado de um esforço das nossas unidades organizacionais, do nosso corpo técnico e também da atuação deste colegiado. Nós começamos um grande trabalho em agosto e, finalmente, agora em abril, já estamos colhendo o resultado desse trabalho, mas que não para por aqui. Passos posteriores ainda, ainda precisa, precisam serem dados, mas já temos um, um resultado significativo que se expressa no, no processo tarifário dessas quatro concessionárias. Então, hoje a gente consegue transferir para é, esses reajustes o trabalho, a dedicação, o esforço da equipe da Agência Nacional de Energia Elétrica. O diretor Sandoval teve a. A alegria de relatar o processo da Enel Ceará, quando abrimos a audiência pública, era um processo com dois dígitos, né? Isso na tarifa e fruto desse esforço que ocorreu durante o período da audiência pública, a gente consegue chegar ao resultado agora com um dígito. Então a gente entende que tendo o esforço, essa agenda de desoneração tarifária é uma agenda multilateral. Tem que ter o esforço da ANEL, o esforço do Poder Executivo, o esforço do Poder Legislativo e também o esforço do Poder Executivo estadual, com a questão dos ICMS, que a doutora Elisa bem pontuou em seu voto. Não temos como ter uma discussão efetiva sobre desoneração de tarifa sem abordar o efeito do ICMS na tarifa. Mas esse, fechando esse bloco, então, conseguimos mudar um pouco o cenário de 2018, que teve uma média de reajuste tarifário de 15%, que é assim desgastante não só para o consumidor, mas para todos nós e que com fruto de trabalho a gente consiga alcançar a tão almejada modicidade tarifária nesse país. Então, em votação. Voto com o relator. Também acompanho o relator. Também acompanho o relator e proclamo que a diretoria da ANEL, por unanimidade, decidiu homologar o índice de ajuste tarifário anual das tarifas da Coelba, Companhia de Eletricidade do Estado da Bahia, a vigorar a partir de 22 de abril de 2019, que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 6,22%, sendo 5,09% para os consumidores em alta tensão e 6,67% para os consumidores em baixa tensão e demais itens conforme o dispositivo de voto do relator. Próximo processo. Item 6 da pauta, 48.500, recurso administrativo interposto pelas empresas eólicas, Serro Chato 4 e 5, 6, eólica Serra do Trindade, em face do despacho 86 2016, emitido pela SGT, que lançou a taxa de fiscalização de serviços de energia elétrica, referente centrais geradores eólicas, Cerro Chato 4560 do Trindade. Diretor-relator, Efraim Pereira da Cruz. S Senhores diretores, eu estou retirando esse processo de pauta, tendo em vista algumas questões técnicas que foram suscitadas ainda pela assessoria, em que merece um tratamento. Para então voltar para esse colegiado. Então, processo 6, retirado de pauta pelo relator. Temos dois processos restantes, é o item 7 e o item 9. Então, questiona aqui o colegiado, vamos seguir direto. Então, solicito ao secretário-geral que chame o próximo item da ordem do dia. Item 7, com dois processos, 48.500.0011.99, 2015,-73. E 48.500.0013.59, 2015-84. Assunto: recurso administrativo interposto pela. Guadalina Construções, em face do despacho número 2805-2016, emitido pela SCG, que hierarquizou em primeiro lugar, como interessado na implantação da PCH Aparecida, as empresas Enebras, projetos de usinas hidrelétricas limitada, frigorífico Nutribras limitada, da Luz Energia limitada, Agrícola Guerra limitada e Prainha Camping Turismo limitada. Diretor, relator, Sandoval de Araújo Feitosa Neto. Em 1 de abril de 2015, por meio do despacho SCG 908, foi conferido o registro ativo para desenvolvimento do projeto básico referente à PCH aparecida à Andralina Construções Eireli ME. Em 14 de abril de 2015, por meio do despacho SCG 1051, também foi conferido registro ativo à Enebras e à Nutribras e a da Luz. Posteriormente foram incluídos nesse registro a Agrícola Guerra e a Prainha, por meio do despacho SCG 2467 de 30 de julho de 15. Ambos os despachos estabeleceram a data de 1 de junho de 16 como limite para entrega dos estudos, conforme parágrafo 4 do artigo 3 da Resolução Normativa 343 de 2008, o que foi atendido pelas interessadas. Em 1 de outubro de 16, por meio da nota técnica 743, a Superintendência de Concessões e Autorizações de Geração, SCG, procedeu à seleção e hierarquização do interessado em implantar e explorar essa usina. Decisão essa consubstanciada no despacho SCG 2805, que e hierarquizou, em primeiro lugar, na implantação e exploração da PCH Aparecida, o projeto básico apresentado pelas empresas Enebras, projetos de usinas hidrelétricas, frigorífico Nutribras da Luz Energia Limitada, Agrícola Guerra Limitada e Prainha Camping Turismo, Grupo Enebras, e revogou o despacho SCG 908, que havia efetivado como ativo o registro da recorrente para a realização dos estudos de projeto básico da PCH aparecida. Em 10 de novembro de 2016, a Guandalinda interpôs recurso administrativo em face do despacho SCG 2805. Em 14 de novembro de 2016, a SCG por meio da nota técnica 744 procedeu à análise de adequabilidade do sumário executivo da PCH Aparecida, conforme consta no despacho SCG 2806 de 2016. Em face do recurso administrativo interposto, a SCG publicou o comunicado 22 de 17 de novembro de 16, suspendendo os efeitos dos despachos SCG 2805 e 2806 de 2016. Em 8 de maio de 18, a SCG, por meio da nota técnica 161, em juízo de reconsideração ao recurso interposto pela Guandalina, concluiu pela manutenção da decisão constante nos despachos 2805 e 2806 de 2016. Em 14 de maio de 18, o processo foi distribuído para o diretor André Pepitoni da Nóbreca e diante do término do seu mandato, o processo foi a mim redistribuído em 3 de setembro de 18. Em 5 de julho de 18, a Guandalinda apresentou, abre aspas, adendo ao recurso administrativo com novos pontos relativos à admissibilidade dos documentos apresentados pelo grupo de empresas concorrentes. Abre, abre parêntese Grupo Enebras. Em 5 de setembro de 18, a Procuradoria Federal da ANEL, por meio do parecer 340, analisou o recurso interposto pela Guandalina e optou, opinou pelo seu parcial provimento, oportunizando a complementação de documentos antes da fase de hierarquização e pela intimação do grupo Enebrais para manifestação antes de qualquer decisão de hierarquização dos projetos. Básicos para aproveitamento da PCH Aparecida. Em 24 de setembro de 2018, o Grupo Enebras, por meio do ofício 39, interpôs manifestação requerendo, entre outros aspectos, o reconhecimento de total improcedência do recurso administrativo interposto pela Guandalina e a manutenção da hierarquização definida pelo despacho 2805 de 2016. Em 26 de setembro de 2018, Minha Assessoria, por meio do memorando 403, solicitou nova análise jurídica, indicando as questões a serem enfrentadas pela Procuradoria. Em resposta, a Procuradoria emitiu o parecer 70, de 11 de fevereiro de 2019. É o relatório. Procuradoria. Bem, como já adiantado pelo relator, a Procuradoria se manifestou duas vezes no processo. É, por meio do segundo parecer, foram retificadas incorreções técnicas no primeiro parecer e a Procuradoria, então, opina em definitivo pela manutenção do ato Não era necessário, naquele momento, a intimação da empresa aqui da recorrente a é, complementar a documentação. Bem, o processo consiste na análise de recurso administrativo interposto pela empresa Guandalina em face do despacho 805 de 2016, que hierarquizou as empresas Enebrais Projetos e Usinas Hidrelétricas, Limitada, Frigorífico Nutribrais Limitada, da Luz Energia Limitada, Agrícola Guerra Limitada e Prainha Camping Turismo Limitada. Em primeiro lugar,. Como interessado na implantação e exploração da PCH Aparecida. A PCH Aparecida foi identificada nos estudos de inventário do rio Chapecó, no município de Abelardo Luiz, estado de Santa Catarina, com potência instalada estimada de 7.300 kW. Voto que encaminha no sentido de conhecer e negar provimento ao pedido de reconsideração interposto pela Guandalina Construções eireli M.E. e de não conhecer do adendo ao recurso administrativo por ela interposto, pelas razões que apresenta a seguir: por meio do recurso interposto, a Guandalina pretende, abre aspas, que sejam recebidos os esclarecimentos da requerente, dois, que sejam acolhidas as teses postuladas, três, que seja concedido efeito, efeito suspensivo ao despacho. 2805, de 2016, e a nota técnica 743, também de 2016, mantendo a condição de ativo para o registro concedido por meio do despacho 908, de 2015, e não sendo este o entendimento se confirmadas as justificativas postuladas pela recorrente. E quatro, por último, que o projeto básico seja considerado apto para o aceito, aceite, assegurando à recorrente condições de participar da etapa de hierarquização, fecha aspas. A recorrente alega não ter sido notificada em relação à decisão do despacho 2805 da SCG. Questiona ainda que não foi apresentada qualquer motivação, nem indicados fatos ou fundamentos jurídicos que respaldaram essa decisão. E por fim, concluiu que a ausência de motivação ou de sua publicidade por si só invalida qualquer ato de autoridade, por ausência de requisito de validade indispensável principalmente aos atos discricionários. Sobre tais alegações, vale destacar que, no caso de mais de um interessado no mesmo aproveitamento, o processo de seleção e hierarquização de PCHs, cujo registro ativo para a realização dos estudos de projeto básico Tenham sido conferidos sobre a égide da Resolução 343 de 2008, está disciplinado no artigo 11 desta Resolução, o qual prevê três critérios para a seleção e hierarquização do interessado. No caso da PCH aparecida, a seleção e hierarquização restou concluída já no primeiro critério, previsto no inciso 1 do artigo 11 da Resolução 343 de 2008. Haja vista existirem pendências ou divergências nas informações ou documentação apresentada pela Guandalina, o que definiu o projeto básico apresentado pelo grupo Enebras como o único em condições de ser aceito. Cabe enfatizar que, na fase de seleção e hierarquização, não se faz o aceite do projeto, mas apenas se verifica-se o atendimento das condições para tal. Logo, para fins de seleção e hierarquização, com o intuito de garantir a isonomia entre os interessados no aproveitamento, não há que se falar na admissão de eventuais esclarecimentos ao projeto básico, após o período destinado em condições isonômicas aos interessados. Com a publicação da Resolução 673 de 2015, os aproveitamentos de PCH com registro ativo sob a égide da Resolução 343 de 2008. Passaram a ter seus projetos avaliados na fase de análise por meio do sumário executivo, restando a Resolução 343 de 2008, que originou o registrativo, apenas a seleção e hierarquização desses projetos. Conforme previsão na Resolução 343 de 2008, uma vez que o projeto apresentado pela Guandalina não atendeu às condições para ser aceito, foi emitido o despacho SCG. Número 2805, que hierarquizou em primeiro lugar o grupo Enebras, para segmento do processo de análise do projeto básico da PCH Aparecida, e revogou o despacho SCG 98, 908 de 2015, que conferiu registro ativo ao projeto básico da PCH Aparecida, apresentado pela Guandalina. Em seu recurso, a Guandalina alega que a mudança da legislação gerou imprecisão, pois o projeto deveria atender ao mesmo tempo a 343 de 2008 e a 673 de 2015. salienta que ainda que o checklist não está mais disponível para download no sítio da ANEL e conclui que as informações que integravam o antigo check checklist foram previstas no sumário executivo já aprovado e por isso entende não haver ausência de informação. Importa esclarecer que o checklist materializado no anexo 3 da Resolução 343 de 2008 é um recurso que serviria, servia para auxiliar a interessada no cumprimento do atendimento das informações, documentos e condições às quais deveria ser apresentado o projeto básico, seja para as fases de registro, seleção e hierarquização, aceite ou aprovação. Com a publicação da Resolução 673 de 2015, nos termos do seu artigo 26, a seleção e hierarquização de empreendimentos que possuíam um registro ativo, conferido anteriormente à publicação dessa resolução, devem seguir o rito das normas às quais estão, estavam submetidos. No caso da PCH Aparecida, a Resolução 343 de 2008. Logo, na nota técnica 743, a etapa de seleção e hierarquização desse empreendimento. Foi corretamente realizada por meio do checklist previsto na Resolução 343 de 2008. Dito isso, as alegações da recorrente, que informa ter apresentado, junto com o projeto básico, o sumário executivo, em substituição ao checklist previsto na 343, não podem ser aceitos. Vale enfatizar que nem todas as informações do checklist estão presentes no sumário executivo, inviabilizando a, a utilização deste para a realização da seleção e hierarquização. Apesar da redação apresentada na nota técnica 743 de 2016, que informa que o checklist não foi apresentado, é possível que se apure o cumprimento ou não de seus itens. Todavia, mesmo. Com essa abordagem, verifica-se que não foram atendidos todos os itens do checklist. Conforme apontado na not naquela nota técnica, em apertada síntese, não foram apresentados comprovação de articulação com o órgão ambiental, laudo de geologia devidamente assinado e rubricado, abordagem sobre outros usos da água, estudos energéticos realizados a partir da metodologia de. Estudos energéticos realizados a partir de metodologia diferente da estabelecida na resolução normativa 343 de 2018 uhum. e quadro comparativo dos parâmetros pa entre o projeto e o inventário. Ademais, a Guandalina alega afronta ao princípio da isonomia, uma vez que o grupo Enebras teria realizado, em data posterior ao despacho 2805 de 2016, ajustes no sumário executivo. Ante Enviada anteriormente, apresentando o envio de documentações tais como ARTs e declarações de responsabilidade técnica, o que não havia sido a ela oportunizado. Sobre tais alegações, cabe destacar que, após a seleção e hierarquização do projeto básico apresentado pelo interessado selecionado, a análise desse projeto passou a ser realizada nos termos da resolução 673 de 2015. Por meio de sumário executivo e demais documentos apresentados. Logo, não se verifica falta de exonomia, por ter se permitido ajuste no projeto básico pelo grupo Enebras na fase de análise, em contrapartida a não ter havido notificação prévia à Guandalina, em razão de seu projeto não atender às condições de aceite já na fase de seleção e hierarquização. Reforça-se é que, na fase de seleção e hierarquização, não há que se falar em ajustes no projeto básico apontado, apresentado, podendo, a critério da ANEL, haver esta ocorrência apenas na fase de análise. Em relação ao documento apresentado pela recorrente, denominado Adendo ao Recurso, acompanha o um entendimento da Procuradoria que, por meio do parecer 70 de 2019, opinou no sentido de não conhecê-lo, vez que fora interposto Intempestivamente. Entretanto, ainda que o adendo recursal não deva ser reconhecido, o seu conteúdo foi analisado com o fito de identificar eventual evidência de ilegalidade na decisão questionada. Desta forma, não se deve ignorar, sob aspecto de ilegalidade, a informação trazida no referido documento. Qual seja, as empresas relacionadas ao grupo Enebras não apresentariam em seus objetos sociais a exploração do potencial hidráulico da PCH aparecida. O questionamento apresentado com os obje objetos sociais das empresas, de acordo com a Procuradoria, não apresenta ilegalidade e não afeta o processo de hierarquização efetuado pela SCG. Isso porque a previsão dos objetos sociais poderá. Deverá ser verificada e analisada pela SCG, pela SCG e pela diretoria da ANEL em momento oportuno, qual seja na eventual concessão da outorga para a exploração da PCH. Ou seja, o fato levantado pela recorrente não prejudicaria a hierarquização realizada pela SCG, pois no momento da emissão da outorga da PCH, a empresa poderá atender. Poderá alterar o objeto social da pessoa jurídica, ou até mesmo optar por ser otorgada por uma sociedade de propósito específico. Assim, diante das alegações apresentadas e dos argumentos expostos pela SCG e pela Procuradoria, não assiste razão a recorrente, nos argumentos trazidos, que resultem em alterar a decisão proferida por meio dos despachos 2805 e 2806, ambos de 2016. Passo então, por fim, a leitura do dispositivo, que, diante do exposto e do que consta dos processos 48.500.001199 de 2015 e 48.500.001359, também de 2015, voto por conhecer e, no mérito, negar provimento ao pedido de reconsideração interposto pela Guandalina Construções E, e, I L M e e por não conhecer por intempestivo do adendo ao recurso administrativo interposto pela mesma interessada. É o voto. Em discussão? Em votação. Voto com o relator. o relator. Também acompanho o relator e proclamo que a diretoria da ANEL, por unanimidade, decidiu conhecer e, no mérito, negar provimento ao pedido de reconsideração interposto pela Guandalina Construções e Ireli e não conhecer por intempestivo do adendo ao recurso administrativo interposto pela mesma interessada. Próximo processo. 89 da pauta, processo 48.500.0055.84, 2017, 51. Assunto: requerimento administrativo, interposto pela usina hidrelétrica Itaucara, SA, em face do despacho número. 1541-2018, que decidiu conhecer do pedido de reconsideração interposto pela recorrente em face do despacho número 4008-2017, para declarar extinta em decorrência da decisão do mérito proferida nos autos do processo número 48500 055 2017 -55. Diretor relator, Sandoval de Araújo Feitosa Neto. Senhores diretores, é, com relação é, em função do adiantado da hora, eu vou retirar esse processo de pauta e já antecipo que colocarei ele no bloco da próxima reunião pública ordinária, dando aí a oportunidade ao, ao requerente, caso entenda necessário, se faça presente para discutir o mérito do processo. Agradecemos a sensibilidade do diretor relator. Bom, então esse era o último processo que estava na nossa pauta no dia de hoje e diante da diretora Sandoval ter retirado processo de pauta devido ao adiantado da hora, já anunciou que vai colocar no bloco da, da próxima reunião. Declaramos encerrada a 12ª reunião pública ordinária da diretoria da ANEL de 2019. Boa tarde a todos.